Vamos junto, um forte abraço a você que se liga com a gente na América TV. Saudações americanas, saudações rubras para você que chega com a gente aqui no estádio Jurite Coutinho, Casa do Mecão em Mesquita, na Baixada Fluminense, onde daqui a pouquinho, em poucos instantes, o América vai para o seu segundo desafio no segundo turno desse Campeonato Carioca da Série A2 de 2021. Nada perdido porque o América ficou de fora das semifinais do primeiro turno, afinal de contas, brigam pelo acesso os campeões de cada turno. Começou uma nova história para o América já na primeira rodada, no empate em 1-1 com a equipe da Cabofriense. E hoje aqui o segundo jogo, o primeiro em casa, para que o América conquiste a sua primeira vitória nessa caminhada rumo às semifinais desse segundo turno, a Taça Corcovado, e rumo à elite do futebol do estado do Rio de Janeiro. Você vem com a gente participando ao longo de toda a transmissão no chat aqui da América TV, também nas redes sociais do Mecão. Eu estou ao lado mais uma vez do Wellington Arruda, seja muito bem-vindo, El. Boa tarde para você. Tua expectativa para esse duelo de hoje entre América e Friburguense, o segundo do Mecão nesse segundo turno do Campeonato Carioca. Boa tarde, Gonçalo. Boa tarde a galera que está acompanhando aí com a gente na América TV. Sejam bem-vindos. Mais um jogo do América, né? Expectativa é que o América não deixe pontos dentro de casa, né? Muito importante para o América aí conquistar uma pontuação aqui, né? Nas últimas competições, o América às vezes acabou empatando alguns jogos, alguma coisa do tipo assim em casa, né? E a gente não pode deixar essa oportunidade passar. O jogo complicado, o Friburguense, ele fez uma seletiva de Campeonato Carioca muito turbulenta, mas já nessa nova fase do campeonato veio com um time interessante, fazendo até uma boa campanha. Então, uma promessa, uma expectativa de um jogo complicado, mas a gente está bem confiante que o América vem muito forte nesse segundo turno do campeonato. Exatamente. Acabou faltando um detalhezinho, até um pouquinho de sorte, algo que foi destacado pelo Anderson 15, uma entrevista à equipe de comunicação do América, que você vai conferir daqui a pouquinho. Um empate tomado da Cabofriense ali nos acréscimos, nos 46 minutos do segundo tempo, nos acréscimos da segunda etapa de partida lá no Correão. O América agora vindo a campo para esse duelo contra o Friburguense em busca da primeira vitória nesse segundo turno da competição contra a equipe do Friburguense. Não tem expectativa de jogo fácil, não tem nada para ser tranquilo esse duelo de hoje do Mecão contra a equipe do Friburguense. Duelo importante, as duas equipes estrearam com empate na primeira rodada. Aliás, o Friburguense estreou nesse segundo turno da mesma maneira que o América estreou lá na Taça Santos Dumont, empatando com a equipe do Angra dos Reis. O América também começou a caminhada na Série A2 do Campeonato Carioca, assim, empatando com a equipe do Angra. E também iniciou essa caminhada no segundo turno com empate o Friburguense. Friburguense, então, com um ponto. O Angra com um ponto. O Angra, que é do Grupo do América, nesse segundo turno as equipes de cada grupo se enfrentam, né? Os times do Grupo A enfrentam os times do Grupo B. Hoje o América precisando vencer para, quem sabe, já entrar no G2 desse Grupo B do Campeonato Carioca da Série A2. O América que tem um ponto. As equipes que estão no G2, obviamente, têm 3 pontos conquistados. Venceram nas suas respectivas estreias nesse segundo turno. Daqui a pouquinho a gente vai conferir um VT com a entrevista do Anderson 15, comentando um pouquinho sobre o jogo passado, a preparação para essa partida de hoje, o que esperar desse duelo de hoje entre América e Friburguense, também imagens dos vestiários. O América que vem, o Wellington, com a mesma equipe que começou a partida contra o time da Cabofriense na primeira rodada desse segundo turno. E estava faltando um pouco disso, né? No primeiro turno a gente via muitos reforços chegando no decorrer da competição, faltava um pouco de conjunto, até de entrosamento, né, para a equipe do América. Até a gente falava, né, lembro nas outras transmissões, que a expectativa de fato era que o segundo turno a gente tivesse um time mais, um conjunto maior, com maior equilíbrio e também entrosamento. A expectativa, acho que, do torcedor americano é exatamente essa, né, de ver a equipe mais entrosada, com um conjunto, né, bem mais encaixado, e que o América faça realmente a expectativa, né, em geral. A gente sempre conversa com as pessoas sobre futebol aí carioca, todo mundo espera o América muito forte nesse segundo turno. Então, a gente está aqui realmente torcendo muito e com a expectativa que essa promessa seja cumprida e o América chegue às semifinais e, consequentemente, à final e possa brigar pelo título, com certeza. Exatamente. E que o time profissional possa se inspirar nos passos dos garotos. Exatamente. Do Sub-20, né, que conquistaram o primeiro turno do Campeonato Carioca da Série A2 na categoria, venceram a Taça Santos Dumont, derrotando justamente na final a equipe da Cabofriense, o adversário do América na estreia, nesse segundo turno, entre os profissionais. Gol do Juliano, gol de cabeça, gol do capita do time do América, do time Sub-20 do América, para garantir a conquista para os comandados do Marcos Dantas. Parabéns a todo o elenco Sub-20 do América, comissão técnica, pessoal responsável
por essa conquista americana no sub-20, a base forte do América, já mostrando justamente a sua força nesse campeonato carioca da Série A2 em 2021. Garotada do sub-20 já garantida na decisão do campeonato carioca da Série A2 da categoria, Wellington. Muito legal, né? Parabéns à rapaziada aí do sub-20, conquistando o título importante nesse, né, processo de maturação na carreira deles. Claro que muita gente fala que a base não é importante só ganhar, né? Tem toda a questão da revelação de jogadores. Mas se você puder revelar os jogadores com o costume de ser campeões, chegar em grandes decisões, isso é muito importante. Então, parabéns aí aos jogadores do América, conquistaram um título muito importante. E é uma caminhada importante até para o futuro do América, né? Bons valores que vão surgir dentro de casa. E daqui a pouquinho você vai poder fazer parte disso também, adquirindo os produtos da O Água aqui ao longo da nossa transmissão com QR Code na tela e muito mais para você que está ligado com a gente aqui na América TV nesta tarde. Vamos rodar agora para você a entrevista com uma das referências desse elenco do América de 2021, o Anderson 15, o jogador que disputou o Campeonato Carioca da Série A pelo Nova Iguaçu, foi o artilheiro da equipe, um dos vice-artilheiros do Campeonato Carioca da Série A em 2021, regressou ao América para a disputa dessa Série A2 do Campeonato Carioca e falou com a equipe de comunicação do América aqui na América TV. Vamos ver o que o Anderson Kinzel falou. Aliás, daqui a pouquinho a gente vai tentar trazer para você a entrevista com o Anderson Kinzel, que hoje começa o jogo com a camisa de número 5 do Mecão. Aliás, trazer para você também aqui, de boca, a escalação do América. América, mais uma vez, escalado pelo técnico Josué Teixeira, com o Luiz Henrique, o Foguete na lateral direita, a dupla de zaga formada pelo Nailor e pelo Admilton, dupla de zaga muito experiente do América, foi do Nailor o gol do América na estreia nesse segundo turno. E lá, pela lateral esquerda, temos o Jaquinha. No meio de campo, o PH, camisa número 7, o Anderson 15 e o 5, o Dieguinho. Com a 8 na frente, o Vander, o Ian e o centroavante, o Jones Carioca. É o time que o Josué Teixeira leva a campo, traz para o campo. Nessa tarde de hoje, o Mecão em busca da primeira vitória nesse segundo turno do Campeonato Carioca da Série A2. O América que agora, né, precisa conquistar esse segundo turno para chegar à decisão do campeonato, para chegar à briga de fato pelo acesso à elite do futebol do estado do Rio para a temporada de 2022. Importante, né, Wellington, ter velocidade pelas laterais do campo, né? O Foguete mais uma vez atuando como titular e experiência nessa dupla de zaga. O Anderson Kinzel falava ontem sobre reduzir os erros que o América vem cometendo nessa competição até aqui ao longo das partidas. E um ponto fundamental para isso é agregar um pouquinho mais de experiência para dar mais tranquilidade para o grupo, né? Essa mescla é muito importante, né? Experiência com a juventude. Na zaga, eu particularmente sou muito a favor de ter uma zaga experiente, né? O América, de fato, tem uma zaga bem experiente ali para dar esse equilíbrio maior. E a velocidade, né, pelas pontas do campo também é muito importante, é uma alternativa de jogo importante, você ter uma opção de velocidade. Hoje em dia, né, as pontas do campo são tão utilizadas, né, com os extremos, com os laterais, sempre chegando junto ali. Então você ter um jogador de velocidade é muito importante, você ganha uma opção de jogo que de repente até decide as partidas, né, em cima disso. Então é uma boa escolha do Josué no time principal. E vamos torcer para que dê certo, claro, dentro de campo, né, na partida daqui a pouquinho que vai começar aqui. Exatamente. Friburguense está aí com esse uniforme que é o uniforme branco, uniforme branco e azul, né? Dividido ali bem ao meio. América com a tradicional camisa rubra, camisa das mais lindas, a mais linda do futebol brasileiro, a camisa do Mecão. Está ali o Paulo Henrique, o PH, capitão da equipe do América, que vai ali para a disputa do cara ou coroa, para decidir quem é que começa com a posse de bola, quem começa defendendo qual lado do campo nesse primeiro tempo de partida aqui no estádio Giulite Coutinho em Mesquita, na Baixada Fluminense. Eu falava da camisa do América, lindíssima, vermelha. O Friburguense já teve uniformes mais bonitos do que esse. O Wellington não queria ser aqui muito crítico com os adversários do América na tarde de hoje, mas já teve uniformes mais legais o Friburguense. Eu confesso para você que estava olhando isso também, com todo respeito ao Friburguense, mas que no campo seja a mesma coisa, né? Com a América ganha de goleada na beleza do uniforme e também no placar do jogo, né? Exatamente, essa é a expectativa. É o Friburguense quem vai dar a saída nesse primeiro tempo de jogo. Jogadores do América reunidos ali no campo de defesa do Mecão para esse primeiro tempo, ali naquela última corrente, na última corrente antes do início da partida aqui no estádio Giulite Coutinho. Pela primeira vez o América
jogando em casa nesse segundo turno do Campeonato Carioca da Série A2. Vamos agora respeitar um minuto de silêncio em homenagem póstuma às vítimas da Covid-19 no Brasil. Autoriza o Alan Trindade da Silva, o árbitro do jogo. Simbora, agora é a Vera, tá valendo. América e Friburguense, rodada de número 2 da Taça Corcovado, segundo turno do Campeonato Carioca da Série A2 em 2021. Você vem com a gente na América TV, você participa, você manda o seu recado, a sua mensagem, a sua participação ao longo de toda a transmissão. Você manda o seu comentário, o seu palpite, a sua torcida para o Mecão ao longo de todo o jogo. Também a sua pergunta aqui para o Wellington Arruda ao longo de toda a transmissão. Por aqui vem chegando na primeira subida a equipe do Friburguense. Tentativa é lá pelo setor direito com o Murilo. Ele ganha o novo lateral ali, favorável à equipe da região serrana do estado do Rio. Ele próprio com a movimentação trabalha no comando de ataque e chega rechaçando a zaga do América. Subiu na disputa de bola pelo alto, o Vander acabou não ganhando, o tiro vem de longe e passa também por cima do gol sem perigo. Na perna canhota do Ricardinho, ela se perde pela linha de fundo em tiro de meta favorável à equipe do Mecão nesse comecinho de jogo, primeiros movimentos de partida aqui no estádio Giulite Coutinho. Outra vez o Ricardinho, chega lá de trás o PH para fazer o corte, metendo a botina lá pra frente. O Ian vai brigar, chegou, dividiu pelo alto, a bola ainda sobra nos pés do Murilo ali no setor direito de defesa da equipe do Frizão, ele bate pra frente, manda lá pro comando de ataque, briga pelo alto o Paulo Henrique, chega também no lance o Anderson 15, aí não perdoou, viu a bola quicando, meteu aquele balãozinho pra trás, já tá tranquilo no jogo o Anderson 15, já tá solto o garoto, camisa número 5 do América. Bola recuada até o Luiz Henrique. É importante, né, Wellington? A bola quicando assim, o cara dando sopa, tem que puxar o balão mesmo, né? Ah, é uma atitude bacana do 15, né? Que a gente tá no inverno carioca, né? Ele já deu um lençol ali no adversário pra ficar quentinho. Tudo tranquilo, né? Rômulo Almeida tá por aqui, ligado com a gente. Wagner Luiz agradecendo a transmissão direto de Vitória no Espírito Santo. O Luiz Fernando Oliveira, o Marco Teixeira também ligado aqui com a gente. Antônio José dos Santos, o nosso querido Alexandre Maciel. Tamo junto, você vem com a gente. Você tá na América TV. Gonçalo, só pra galera que tá aí acompanhando a gente, galera, não esquece de deixar o like aí na nossa transmissão e se inscrever aí no canal, dá essa contribuição aí pro América. O like é super importante, vamos fazer logo. Primeiro desafio pra galera é a gente atingir 100 likes. Aí no decorrer da transmissão a gente vai aumentando. Exatamente, né? A gente vai perdendo a modéstia ao longo da partida. Por aqui vem chegando o Mecão. Lá pela esquerda no trabalho do Jaquim, entrou por cima da bola o jogador do Friburguense cometendo a falta. A arbitragem parou e marcou a falta em favor da equipe do Mecão. Falta lá pelo lado esquerdo e já pintou também o cartão amarelo para o jogador do Friburguense. Tô de olho aqui para identificar exatamente quem foi. Me parece ter sido camisa de número 11 do Frizão, o Léo Assis. Tava na disputa ali com o Jaquinha, e como eu falei aqui na hora, né? Entrou por cima da bola, cometendo a falta, cometendo a infração aí pra cima do lateral esquerdo do América. E a situação do Jaquinha agora é que preocupa, né? Equipe médica do Mecão já no gramado ali para atendimento ao camisa meia dúzia do América. Lance de, no mínimo, imprudência por ali do Léo Assis, né, Uel? É, chegou ali por cima da impressão que pegou ali no tornozelo do Jaquinha, né? Dor ali que ele tá sentindo, ele tá levando a mão. Tô tentando identificar aqui também, eu não tô olhando ali pra quem foi realmente que tomou o cartão.
Rapaz, ainda não conseguiu. Rapaz, ainda não virou com o número da camisa pra cá. Daqui a pouco a gente confirma, mas eu acho que foi o camisa número 11 mesmo. Acho que você tá correto na sua observação aí, Gonçalo. Mas o Jaquinha já tá de pé lá, hein? Menos mal, né? Ainda bem, como recebeu o cartão amarelo, o jogador do Friburguense, o Jaquinha sequer precisa deixar o gramado, pode permanecer em campo. Aí, deixando o América com 11 jogadores. Vem aí para a cobrança de falta o Mecão. Quatro jogadores do América lá dentro da área. Cobrança ensaiada. Bola que vai ser ajeitada. Nada. Levou ali pelo esquerdo o Dieguinho. Fez o levantamento fechado. Tapa de mão direita do goleiro do Friburguense. Joga essa bola pela linha de fundo. É escanteio para o Mecão. Na bola cruzada fechadinha. Pelo Dieguinho, foi lá no alto Afonso para dar um tapinha nela. Moçada, só para confirmar, o cartão foi para o camisa número 2, Ah, Murilo, então foi o lateral da Murilo. equipe do Friburguense. Perfeito, valeu, El. Cartão amarelo foi para o Murilo, portanto, lá pelo setor direito de defesa. Até mais interessante para a América, né? Um cartão amarelo para um jogador propriamente do sistema defensivo da equipe do Friburguense. Tem escanteio para cobrar o Mecão agora pelo lado direito. Outra vez, quatro jogadores do América lá dentro. Cruzamento fechado. Toque de cabeça do Admilton. Vai para fora. Bola parada do América dando um sufoco danado no Friburguense nesse comecinho de jogo. Primeiro na jogada ensaiada com o Dieguinho cruzando e dando trabalho para o Afonso. Agora o toque de cabeça do Admilton que passa por sobre a meta. Tiro de meta já cobrado pela equipe do Friburguense. Nalho fez o primeiro corte, ela sobrou, aí é lance de perigo, Léo Assis. Sai do gol, Luiz Henrique. No tempo certo, o goleiro americano estava ali entre fechar o ângulo e atacar a bola. No que moscou um tiquinho, Léo Assis, o Luiz Henrique foi lá com a perna direita para salvar o América. Jogo que começa bom, jogo que começa quente na tela da América TV para você, segunda rodada da Taça Corcovado, segundo turno do Campeonato Carioca, Série A2. Briga o Friburguense na entrada da área do América. É lance de perigo. Conseguiu o giro, toque pro Ricardinho. Ele explode em cima do PH. E depois o Ricardinho chegou no carrinho, cometendo a falta. Pra cima do jogador americano, era o Dieguinho quem recuperava a bola e foi derrubado. Falta em cima dele. Início de jogo de lá e cá, início de jogo quente. Aqui no Jurid Coutinho, hein, Mel? É, o time do Friburguense com bastante velocidade também, né? Então já demonstra aí que o América tem que ficar ligado, né? O América começou o jogo tentando aquela pressão normal, né, da equipe mandante. Então o América já com as suas marcações bem avançadas, tentando fazer a pressão. Só que o Friburguense já demonstrou ali que no contra-ataque pode levar perigo, né? Chegou ali numa boa ataque ali agora na última jogada. Então vai ficar com a atenção redobrada ali. Avançar, mas também não deixar espaços na parte defensiva, porque os caras são rápidos. Exatamente. Chega novamente o Friburguense lá pela direita, nos pés do Murilo. Trabalha mais atrás, a tentativa do toque à frente com o Léo Assis. Chega retomando a zaga do América. Ian trabalha por dentro. Kinzel passeia para o Dieguinho, ele não entendeu. O Vander tentou chegar, acabou perdendo o lance. Ela sobra nos pés do Ricardinho. Camisa de número 10 abre o jogo aqui pela esquerda com o Neto. Cercado por dois marcadores, volta aqui com o Ricardinho, pinta a tabela, vem com ela o foguete. Tomou a frente, o contato, a arbitragem deixou seguir. Aí o foguete também só na bola, na sequência é ele quem dá o tranco, é ele quem ganha o lance e bota o Jones para correr. Chegou antes dessa vez o Cris para ganhar a jogada ali pela zaga do Friburguense. Mas o Jones está esperto, está protegendo e vai deixar sair pela linha de lado. Depois de recuperar a bola do Damião, é lateral em favor da equipe do Mecão. Lateral para o América ali na ponta direita, já cobrado. O Jones tentava a jogada em progressão, acabou desarmado, mas ganha ainda. O novo arremesso em favor do Mecão ali na ponta direita. Vem para a cobrança o foguete. Será que vai para o latereio? A mistura de lateral com escanteio? Pelo jeito vai, hein? Toma ali certa distância, já vem chegando também na grande área do Friburguense o Nailor. E aí bota o João para voltar. O centroavante da equipe do Friburguense vindo marcar. Bola para dentro da área, corte foi feito, ela sobrou com o Dieguinho. Emendou pro gol, mandou por cima. Tiro de meta favorável à equipe do Friburguense. Você confere de novo aí, ó. Jogada oriunda do lateral cobrado pelo foguete. Na sobra
O Dieguinho pegou de primeira, mandou por sobre o gol. Você tá ligado aqui na América TV, curtindo a segunda rodada da Taça Santos Dumont, no oferecimento da O Água. Você que pode aí, inclusive, adquirir os produtos da O Água com o QR Code que vai ser, que tá aí na tela, né, para você adquirir os produtos da O Água. Além de você adquirir essa água, a única água nutracêutica do mundo, hein? Você melhorando a sua saúde, melhorando a sua hidratação com a O Água, também 5% do valor arrecadado com as compras nesse QR Code vão para o projeto Base Forte do Mecão. Base Forte que já deu resultado antes mesmo de você comprar a O Água, apontando a câmera do seu celular para o QR Code aí na tela. Mas você ainda pode dar a sua contribuição adquirindo produtos da O Água com QR Code aqui na transmissão da América TV. Já podemos alterar para Base Forte e campeã, né? Exatamente. Essa água é boa mesmo. É boa mesmo, né? Chegou. Sensacional. Falta cobrada aí pelo time do Friburguense no campo de defesa. A América não sobe as suas linhas, não força. Ali o trabalho na saída de jogo da equipe do Friburguense. Recuperação veio com o Vander, ele não conseguiu progredir. Chega ganhando o lance o Anderson 15, ela sobra nos pés do Vander. Está cercado por dois, tentou a jogada individual. Veio no lance para ganhar a jogada o lateral esquerdo da equipe do Friburguense. E na sequência a falta cometida para cima do Ricardinho. Tenta o lançamento ali o Damião Reis, a bola explode outra vez no Anderson 15, é lateral em favor da equipe do Friburguense. Na medida do possível, daqui a pouquinho a gente vai trazendo para você também os resultados dos demais jogos. Nessa que é a segunda rodada da Taça Corcovado, segundo turno do Campeonato Carioca da Série A2. Vários jogos iniciados agora às 15h no horário de Brasília. Aliás, todos os jogos acontecendo agora nessa segunda rodada. Ê, PH! Ô, sorte! Ganhou o Leitão, hein? O Anderson 15 tentou por ali o domínio, não conseguiu. O próprio PH vem na recuperação. Ela fica nos pés do 15, está cercado por dois. Muita categoria para limpar o lance. E aí houve o pé alto, assolada do jogador do Friburguense. A falta marcada em favor do América. Atualizando você, Angra dos Reis e Americano, Audax e Gonçalense, Macaé e Cabo Friense, Maricá com Arte Sul, Sampaio Correia contra Duque de Caxias. Todo mundo jogando agora, todo mundo no 0-0 nesse comecinho de segunda rodada da Taça Corcovado. E na medida do possível a gente vai acompanhando para você também aqui na América TV. Um oferecimento da Lef, emergências médicas sempre presente com agilidade e qualidade no atendimento médico emergencial também aqui nos Jogos do Mecão. Bola alçada lá pro Vander brigar pelo alto, chegou na dividida com ele, o lateral esquerdo da equipe do Friburguense, o Neto. No entendimento da arbitragem, lance limpo, só lateral para o América, que agora se preocupa com o Luiz Henrique. Goleirão do Mecão está caído ali no gramado, com a mão, não sei se na parte interior da coxa ou no joelho direito. Mas já vai ser chamado ali o atendimento médico do América para participar mais uma vez dessa partida ali no atendimento imediato. Ao Luiz Henrique, experiente goleiro da equipe do Mecão. Alô, Márcio Gonçalves. Colorado, mas tem um carinho pelo América. Normal, né? São as cores da camisa. Valeu, Márcio. Grande abraço. José Orlando Júnior. Antônio Carlos. Mais um elogiando aqui a camisa lindíssima do América. Adilson Pereira. O Almir Gonçalves. Enquanto o Audax vai abrindo o placar lá contra o Gonçalense, é o primeiro gol dessa segunda rodada. O Audax abrindo o placar, fazendo 1-0 em cima do Gonçalense. Tudo
legal com o Luiz Henrique, está ali bebendo aguinha. Vamos para o reinício de partida aqui no lateral, a ser cobrado pelo Foguete. Kinzel ajeitou para o Vander, a devolução é para o Foguete, na linha de fundo, ele tenta o levantamento, ele explode em cima do Neto, vai embora em escanteio a favor da equipe do Mecão. Bola parada a favor do América. Nesse começo de jogo, para você ligado aqui com a gente, já ultrapassamos a marca dos 15 minutos do primeiro tempo. Por enquanto, 0 para o América, 0 para o Friburguense. Resultado que não é legal para absolutamente ninguém, especialmente para o Mecão, que precisa da vitória para chegar no G2 desse grupo B. Vem para o escanteio, o Dieguinho levantou na primeira trave e subiu a zaga do Friburguense para fazer o primeiro corte. Vai brigar pela sobra o Vander. Chegou, ganhou, tomou a frente do lance. Tenta a jogada lá pela ponta esquerda e a arbitragem está pegando o quê? A saída da bola pela linha lateral. É arremesso, portanto, em favor da equipe do Friburguense. Como eu disse, já passamos dos 15 primeiros minutos, Wellington. A tua análise desse primeiro tempo de jogo até aqui? Ainda muito brigado o jogo, né? A gente não tem tido aí grandes oportunidades. Só aquela oportunidade ali no escanteio, né, da equipe do América. A equipe do Friburguense, ela tenta ali povoar bastante o meio campo, justamente para impedir as jogadas de maior velocidade da equipe do América. Né? O América que tem aí o Pedro Paulo Foguete na lateral direita, o Jones, o Vander, né, que são jogadores que têm a velocidade. Então o Friburguense tem uma tática, né, com certeza, de povoar ali o meio campo para atrapalhar. Está faltando um pouquinho de bola infiltrada. Se o América acelerar um pouco mais o jogo, pode pegar essa zaga da equipe do Friburguense de guarnecida ali, já que eles estão povoando bastante o meio e pode ser o caminho para o primeiro gol do América. Mas por enquanto, jogo muito equilibrado aqui em Edson Passos. Muito equilíbrio, o América já teve algumas finalizações perigosas em duas bolas paradas, primeiro com o Dieguinho, depois na cabeçada do Admilton, depois o Dieguinho também emendando contra o gol do Afonso. Foi quem levou mais perigo ao gol do adversário até o momento aqui no Jurite. Por enquanto 0-0, nada de gol. É lateral favorável à equipe do Friburguense aqui pelo setor esquerdo de defesa. Você segue participando com a gente, mandando a sua mensagem. Por aqui, o observador de tudo, Davi Gonçalves está aqui conosco, o Alexandre Maciel, o José Orlando Júnior. E a Suzy da Silva, que está na Inglaterra, mas é Mecão. Beleza, hein? Tá bonito. Tá bacana, Suzy. Eu fiquei triste. Eu tava torcendo pra Inglaterra. Nunca ganhou nada, ganhou a Copa do Mundo em casa em 66 e nunca mais, né? Na vida. O Wellington tentou ali ser um pioneiro, um desbravador. Vai ali pra cobrança de lateral, o time do Friburguense com o Murilo. Joga lá no comando de ataque, rebateu o Admilton, o Nailor não veio, agora chegou em dois lances para tirar de dentro da área do Mecão. Vem o Jaquinha na recuperação de jogada, está cercado por dois, o Jaquinha, lance complicado por ali, ele chuta em cima do adversário, o PH protege e a bola se perde em linha de fundo. É só tiro de meta a ser cobrado pelo Luiz Henrique. Gonçalo, sim. A gente fez o desafio de bater 100 likes na transmissão. Já temos mais de 140 likes aí, então obrigado a galera aí que tá acompanhando, mais de 800 pessoas nos assistindo. Galera, deixa o like aí que é importante, porque aí o YouTube distribui mais o vídeo para mais pessoas assistirem, compartilha com seus amigos. E daqui a pouco eu vou falar como a galera pode aparecer aqui na transmissão, fiquem ligados aí. Por aqui vem chegando o Friburguense, Paulo Henrique chegou moralizando a situação, chutando em cima do adversário para ganhar o tiro de meta. A gente pede desculpas aqui pelos probleminhas técnicos no meu áudio. Acho que já está tudo regularizado por aqui. Mas agradeço a sua compreensão, a você que permanece aqui com a gente, curtindo a segunda partida, o segundo desafio do Mecão. Nesse segundo turno, nessa Taça Corcovado, o América que precisa do título para ir brigar, para ir buscar o jogo do acesso, para ir buscar a grande decisão do campeonato estadual da Série A2 em 2021. Sabe o trabalho aqui pela direita, o Foguete. Bola explode no Damião Reis, sobra pelo meio do campo, ajeitada aqui pelo setor esquerdo com o Ricardinho. Neto
Esse é o Damião Reis. Ok, bacana, nenhuma reclamação. É lateral para a equipe do América. Casluí Jader. Arrudã! É o Wellington aqui. Cadê a camisa linda do Mecão para jogo no sorteio? É. Vem o chute de longe do João Luiz Henrique. Cai no canto direito, espalma essa bola pela linha de fundo, cede o escanteio em favor da equipe do Friburguense. Bola que ficou limpa, clara ali para o João chutar em gol. O Luiz Henrique foi lá no cantinho, não foi aquela defesa dificílima, mas não dava para segurar. Espalma pela linha de fundo, cede o escanteio para a equipe visitante. A marca de 19,5 desse primeiro tempo, vem cruzamento para a área na segunda trave. O toque de cabeça foi do jogador do Friburguense. E ela passou sem perigo, direto pela linha de fundo. É só tiro de meta a ser cobrado aí pelo experiente Luiz Henrique. Na hora da parada técnica, nesse primeiro tempo de jogo, cruzando a marca dos 20 minutos. Na primeira etapa de partida, por enquanto, 0 para o Mecão. 0 também para o Friburguense, resultado que não é nada maneiro, nada bacana para o América. América que nesse momento ocupa a terceira colocação nessa taça Corcovado, está atrás do Audax e do Maricá. O Audax já vencendo o seu jogo contra o Gonçalense por 1-0, única equipe que marcou até aqui nessa segunda rodada, está indo a 6 pontos. O Maricá está ficando na segunda colocação com 3. O América com esse empate indo a 2. O América precisa da vitória aqui hoje para já entrar no G2. Para não viver o mesmo drama que aconteceu no primeiro turno, na Taça Santos Dumont, quando, com alguns empates dentro de casa, como destacou o Wellington aqui no pré-jogo, acabou ficando afastado da zona de classificação e depois dependeu de uma combinação de resultados na última rodada, fez a sua parte contra o Macaé, mas aí era uma combinação de fato muito complicada, muito difícil, envolvendo saldo e tudo mais. O América acabou de fora das semifinais da Taça Santos Dumont. História que não pode se repetir na Taça Corcovado, a gente lembra, né? Na Taça Santos Dumont, fase inicial, as equipes se enfrentavam dentro de seus grupos. O América jogando com as outras equipes do Grupo B. Nessa Taça Corcovado, o América joga contra as equipes do Grupo A da competição. E por isso mesmo, temos uma rodada a mais na primeira fase desse segundo turno. É o América precisando escrever uma história diferente nessa Taça Corcovado, né, Uel? Porque afinal de contas, precisa conquistar esse acesso em 2021 para chegar à elite do futebol do estado do Rio na temporada que vem. Sem dúvida alguma, né? E como a gente falou, né, Gonçalo, você bem relembrou, os jogos em casa são fundamentais, né? A equipe que quer buscar a vaga na semifinal da competição, ela não pode desperdiçar pontos em casa. É um campeonato muito equilibrado, a gente vem acompanhando os jogos muito equilibrados, né? Um time que perde uma partida de goleada, de repente vence a outra, empata aqui, então assim, é um campeonato que qualquer pontinho é fundamental, ainda mais dentro da sua casa, então o América realmente não pode desperdiçar. A gente está vendo ali o Josué conversando com os jogadores, que o América começou com aquela pressão inicial que a gente havia comentado, mas na sequência do jogo, apesar de o América ter tido mais oportunidades, né, ter pisado mais no campo ofensivo, na sequência do jogo a equipe do Friburguense deu uma equilibrada muito forte, né? O jogo ficou mais disputado, mais equilibrado, com o Friburguense também chegando em algumas oportunidades, mas por enquanto a zaga do América bem postada, vem fazendo um bom trabalho. Eu percebi ali ele falando um pouco mais atenciosamente com o Ian, né, o camisa 11 do América, que por enquanto está um pouco apagado no jogo. Percebi o Josué conversando ali com o Ian, talvez tentando bolar uma forma aí de ele sair um pouco da marcação e aparecer para o jogo. O Ian também é uma peça importante, um jogador habilidoso, veloz, e pode ser também uma peça aí chave para essa equipe do América buscar essa vitória aqui hoje. Vamos lá para o reinício de jogo, no tiro de meta a ser cobrado pelo Luiz Henrique. Ele bate lá para frente, repõe a bola em jogo aqui no estádio Jurite Coutinho, para você ligado na América TV. E aí, vou destacar aqui a participação do quarto árbitro, né, o Lucas Porfírio dos Santos. Me atendeu muito gentilmente aqui na minha chegada ao gramado para pegar aqui as escalações de América e de Friburguense nessa partida. Lucas Porfírio não é bobo nem nada, já pegou ali dois sachezinhos da O Água e separou para ele. Já, esse tá ligado, tá esperto no procedimento. O Lucas Porfírio já foi ali aproveitando a oportunidade, porque não é toda hora que você tem assim à mão a melhor água do mercado, a O Água, que tá por aqui com a gente patrocinando mais uma transmissão da América TV. Sai para o jogo aqui o Johnny Carioca.
abrindo pelo setor direito com o Foguete. Tem a passagem do Ian. O Wellington flagrou o Josué conversando mais atenciosamente com camisa de número 11 do América, que depois da parada técnica aparece mais aqui pelo lado direito. E você curtindo a transmissão na América TV no oferecimento da Ó Água. Você já sabe, né? Para cuidar da sua hidratação, você vai de Ó Água. Acesse agora oagua.com.br, que você tem a possibilidade de conhecer mais sobre a empresa, os produtos e também adquirir a sua água. O chute de fora do Paulo Henrique, ela passa à direita do gol do Afonso. Emendando de fora da área, na perna esquerda, ela passou com perigo, pertinho demais da trave direita do goleiro do Friburguense. Deixa eu voltar aqui para o patrocínio da Ó Água. Oagua.com.br, você adquire e usa o código promocional América Sangue. Código promocional América Sangue, que aí, além de você receber mais saúde sem sair do conforto da sua casa, você ainda destina 5% do valor da compra para a base do América, para o projeto Base Forte do Mecão. Acesse agora oagua.com.br e use o cupom América Sangue na sua compra. Movimento América com o Jaquinha, Wellington. O América com mais uma finalização de perigo. Tá faltando botar a bola na rede nesse primeiro tempo, né? É, botar a bola na rede, mirar bem, né? Mas o América vem criando mais oportunidades, olha aí, ó. Ó o Nalho falhando na saída de jogo, sai do gol Luiz Henrique. Pra livrar a cara do Mecão, a América se complicando, né? Falei do Nalho, mas a falha coletiva, né? O passe do Admilton pra ele também não foi legal. A bola que foi invertida pelo alto, com dificuldades pro Nalho dominar. A América não pode permitir esse tipo de chance pro Friburguense, já que é melhor na partida, já que cria as principais oportunidades do jogo, como você destacava também, né, Well? Pois é, a gente falava ter atenção, né, na zaga, porque num jogo desse que o América cria mais oportunidades, né, apesar da partida estar equilibrada, uma falha dessa assim, né, acaba botando tudo a perder. Então tem que ter uma atenção redobrada, não pode dar esses vacilos, né, cara? O América, ali o Josué parece que inverteu o lado do Ian, né? O Ian já está aqui pelo lado direito, a gente observava essa conversa com ele. Então, assim, já tenta mudar um pouco, já provavelmente fez a leitura de jogo da defesa da equipe do Friburguense e nessa parada técnica tenta consertar alguns fatores, manter e, como você disse, acertar a mira, mirar direitinho no gol para fazer 1-0 e tranquilizar tudo. Temos aqui um perfil do Belo. Vai pro inferno, viu, Belo? Nós estamos juntos. Por aqui vem chegando o Friburguense. Pela ponta direita com o Léo Assis, chega tomando dele o Jaquinha e bate para frente. Dá uma raspadinha por ali, o Dieguinho, ela chega nos pés do Jones, ele é derrubado, falta em cima dele. E temos aqui, inclusive, né, toda aquela briga política, momento de polarização, né, não é de hoje também, já estamos aí nessa, já tem para mais de uns 4, 5 anos, viu? Então, tá valendo. Aqui no chat da América TV, democracia, vale tudo. Só não vale, aí não é nem a lei de Gil, né, só não vale alguém dizer aqui: minha bandeira nunca será vermelha. Aí a gente vai excluir. Aí a gente vai mandar esse cara pra longe aqui do chat. Aí a gente vai eliminar o sujeito. A bandeira nunca será vermelha aqui não. A bandeira vai ser vermelha e vai ser sempre vermelha. Clef Emergências Médicas aqui com a gente na transmissão da América TV. Agilidade, qualidade e atendimentos médicos de emergência também aqui nos Jogos do Mecão. Por aqui vem chegando o Friburguense, bola na área, João caiu, dividiu, ela tá viva, proteção feita. Luiz Henrique fica com ela, foi até marcado o toque de braço do jogador da equipe do Friburguense. O América tem pressa, acelera, tem a chance no lançamento pro Jones. Carioca chega antes dele, a marcação do Friburguense. O Jones ainda dá duro, tenta a recuperação. Vira de costas por ali o zagueiro do Friburguense. Espera o contato vem e a arbitragem marca a falta. Já passamos aí da marca dos 28 minutos nesse primeiro tempo de jogo. Vai para a reposição de bola a equipe do Friburguense. Valeu, Júlio Porto. Aí você sacou qual é o espírito da coisa, né? Adilson Pereira está reclamando aqui um pouquinho do desempenho ofensivo do América, que embora tenha criado as melhores oportunidades do jogo, normalmente, né, Well, ou com a bola parada ou com chutes de média distância. Já você comenta, vamos acompanhar essa chegada do Friburguense. Ricardinho, na passagem pela esquerda do Neto, cruzou por baixo, desvio, pra fora! É isso, o América teve as principais oportunidades do jogo lá na frente e não aproveitou.
Aí passa sufoco nesse momento. Na chegada de ataque do Friburguense, o desvio na primeira trave do João. Ela passa assoviando na trave esquerda do Luiz Henrique. Quase o primeiro gol do jogo, hein, Wellington? Você falava da construção do ataque, é exatamente isso, né? O América, ele chegou com finalizações mais fora da área, ou bola parada. O Friburguense consegue chegar mais com essas jogadas dentro da grande área, né? Já a segunda, terceira chegada da equipe de Friburgo nessas condições. Precisa uma movimentação um pouco maior aqui no ataque do América, né? Buscar essa velocidade dos jogadores. Agora há pouco a gente teve uma jogada em que o Ian estava aberto aqui no lado direito, a bola foi aberta para o Vander, né? No jogo centralizado. Então precisa poder encaixar um pouquinho mais o passe e aproveitar as oportunidades. E fechar aqui o meio campo, né? Agora tá dando uma preocupaçãozinha assim na proteção à zaga. Acho que o Josué precisa ficar um pouco de olho, proteger um pouco mais a zaga, porque a equipe de Friburgo tá pisando na área há muito tempo. Exatamente, né? Mais uma bola agora lançada, alçada ali por sobre a área da América. O Luiz Henrique tentou evitar a saída, não deu para ele. É escanteio favorável à equipe do Friburguense. O Diabo da Tijuca está por aqui destacando o Paulo Henrique, né? Que está por ali com, não sei se é uma touquinha, né? Parece um gorrinho, no mínimo um curativo ali, depois de ter recebido atendimento médico no gramado. E agora está também com a cabeça vermelha o Paulo Henrique. Vem cruzamento na primeira trave, subiu a zaga do América com o Admilton para fazer o corte. Vander briga pela sobra, Paulo Henrique bate para frente. E aí bota o Ian para correr. Chega aqui na proteção o jogador do Friburguense. Protege a saída da bola pela linha lateral e arremesso em favor da equipe visitante. Felipe Vanelli tá ligado aqui com a gente, né? Tem isso. Torcedor do Friburguense também participando aqui na transmissão da América TV. Márcio Gomes, observador de tudo, já falei por aqui, o Flávio Vilela, Adilson Pereira, pedindo a participação do Tadeu no jogo. Maçom, Tatiane Paz, Valentina Yuna, por aqui vem chegando o time do Friburguense. Foguete escorregou, ela sobrou na entrada da área, chegou bem o Paulo Henrique para ganhar o lance. Está jogando com o Anderson Kinzel, ele deu o passe, o Ian estava correndo lá na frente, aí rolou o desentendimento. Os dois ali conversando acaloradamente, porque o 15 queria que o Ian desse a cara aqui para receber. O Ian queria o lançamento lá na frente, na ponta direita. Lance de jogo, acontece. Toque por último agora do Paulo Henrique. Arbitragem pega a posse de bola outra vez em favor da equipe visitante. Chega para a cobrança o Neto. Bola passa, chega nos pés do João. Cercado pela marcação do Nailer, o melhor que ele arruma é outro arremesso lateral. Chegaria outra vez para a cobrança o Neto. Toma distância e vai jogar ali dentro da área do América. Subiu o Nailer na primeira, Admilton na segunda. Oh, sorte! Bola pro alto, minha gente! Bumba, meu boi! Mas tira de dentro da área do América, que isso é jogo de campeonato, né? Seriedade total do Admilton. Agora o América recupera a posse de bola nos pés do goleiro Luiz Henrique. Já passamos dos 32 minutos desse primeiro tempo. 0 para o Mecão, 0 para o Friburguense. Deixa eu trazer para você aqui detalhes desta segunda rodada. Por enquanto, apenas aquele golzinho do Aldax em cima do Gonçalense. Todos os demais jogos com placar de 0 a 0 até o momento. Por aqui vem chegando o Mecão, cruzamento, chegou pro Ian, sai do gol Afonso. Lá no alto fica com ela o goleiro do Friburguense. O América recuperando essa bola aí com o Foguete. Conseguiu cutucar pro Ian, mas aí tá claramente em posição de impedimento. 33 minutos, mas o América chegando lá pela ponta esquerda com a jogada trabalhada, um cruzamento pra área. É um alento aí pra essa reta final de primeiro tempo, né, Uel? Exatamente, precisa trabalhar um pouco mais esse jogo, né? Acelerar um pouco mais nas velocidades dos pontas. Acho que está pouco sendo utilizado, né, esse tipo de jogada. O Kinzel avançou um pouquinho mais aqui para tentar dominar um pouco mais o meio campo. Ele é o jogador de maior qualidade técnica ali no meio campo, né? O cara que tem essa característica de armar o jogo mesmo. É o caminho, né? O caminho é realmente por aí. Agora a galera que está acompanhando aí a gente, só tem 250 likes aí, galera. Vambora, deixa o like aí. 1000 pessoas assistindo a gente, deixa o like, aperta aí, é muito importante, se inscreva no canal. E se você quiser aparecer aqui na transmissão,
tira uma foto aí no celular, o print, uma foto que você colocou na televisão, tira uma foto você assistindo, marca o América lá no Instagram e daqui a pouco você vai aparecer aqui na nossa transmissão. Exatamente. Foguete fez o cruzamento fechado. Afonso só acompanha. É tiro de meta para a equipe do Friburguense. Por aqui, Terezinha, participando com a gente. O não sei, perfil não sei. Querido, abraço. Abraço pro tio e pra tia. Tá certo? Boa, não sei. Júnior Filho, Downy Malta, o Grammatical Player. É like, like, like. Tamo junto. Por aqui vem chegando a equipe do América cometendo a falta sobre o jogador Ricardinho, camisa número 10 do Friburguense, o Foguete. Ah, o Jailson tava falando aqui. Ué, meu querido, manda um abraço pra mim, meu amigo Jailson. Aí, ok, tá tudo certo. Esse dá até pra ler, com tranquilidade. E o Antônio José dos Santos tá falando aqui. Não me cobra não, hein, pô. Para de mexer, eu saco que eu já dei o like. Tá bom, ok, sem problema. Não precisa ficar irritado não, Antônio. É na boa, e não é pra você, nada dirigido não. É uma parada mais generalizada. Derrubado aqui o Neto. A arbitragem está pegando a posse de bola outra vez em favor do Friburguense na infração cometida pelo jogador do América. João Marcelo. Alô, Roberto Sanches. É, vamos lá, né? Tá aqui falando mais um dia de sofrimento. Fácil não tá. Mas a gente avisou aqui no pré-jogo que não era jogo fácil mesmo. Jogo contra o time do Friburguense é sempre enrolado, é sempre complicado. Toque no comando de ataque, Ricardinho fez o giro, trabalhou com o João, se livrou do PH, mas não passa pelo Admilton. Melhor pro zagueirão do América. Agora desce o Mecão. Dieguinho, travado na hora do passe, que ia clarear tudo. E aí na sequência, a chegada dura do Ricardinho em cima do Anderson Kinzel. Não é a primeira dele, viu? Não é a primeira dele, se eu não me engano, ele próprio já tinha dado um carrinho mais cedo no jogo para cima do Dieguinho. E o árbitro fazendo vista grossa, deixando correr o nosso querido Alan Trindade da Silva. Falta já cobrada pelo Mecão aqui pela direita. Foguete acionando o Vander. Tenta devolução pro Foguete. Nada feito, vem na antecipação o Cris fazer um corte pela equipe do Friburguense, que sai bem no contragolpe. Bola com o Luiz Felipe, ele se manda pela esquerda. Pintou na lateral da área, tentou cruzamento, voltou bem demais o Vander. Na ajuda a marcação veio, na recuperação do lance, travar o cruzamento do Luiz Felipe. Aí com um tiquinho de sorte a bola sequer saiu pela linha de fundo, tocou na bandeirinha de córner e se perdeu em linha de lado. Lateral já cobrado pelo Friburguense, Luiz Felipe limpou mais uma vez o PH. Clareou pela esquerda com o Neto, fez o levantamento, PH desvia de cabeça e ela sobra nas mãos do LH. O Luiz Henrique sai do gol e pega. Vamos chegando na reta final desse primeiro tempo de partida. Agora com quase 37 minutos do primeiro tempo de jogo, por enquanto 0 para o América, 0 também para a equipe do Friburguense. Segunda rodada da Taça Santos Dumont, o segundo turno, aliás, a Taça Corcovado, o segundo turno do Campeonato Carioca da Série A2. Dieguinho abre jogo aqui pela direita com o PH. Se o PH está por aqui na lateral direita, adivinha quem está lá na frente? É o Foguete, né? Lateral muito ofensivo, muito veloz. Tá espetadão lá no ataque. Dieguinho protege, está cercado por dois. Limpa bem a marcação que dobrou em cima dele. Aí sofre a falta. O árbitro apita, marca em favor do Mecão. É a oportunidade do América seguir com a bola, progredindo numa jogada trabalhada, mas também pode ser uma chance de bola parada para jogar para dentro da área do Figueirense, do Friburguense, perdão. O Elton aqui do meu lado dizendo que eu profetizei que esse confronto entre América e Figueirense vai acontecer. É o projeto do América, né? Conquistar essa vaga em competição nacional na temporada de 2022. Vaga que pode vir através da Copa Rio. Vem na bola o Jaquinha, pisou, Anderson 15, o adiantou, devolveu para o Jaquinha com alguma liberdade. Ele faz o toque pela meia esquerda com o Ian, vai ter opção lá na ponta com o Vander, é para onde ele vai. Recebeu o Vander, encara a marcação do Murilo, que já tem cartão amarelo, fez a limpa, levou no fundo, cruzou para a área, tira a zaga do Friburguense. Briga pela sobra, o Dieguinho caiu, pediu, a arbitragem mandou seguir.
E aí vem na recuperação o Anderson 15, eu agora com falta. E aí o Alan Trindade chega pulando e tudo ali, né? Para dar o cartão amarelo pro Anderson 15. Primeiro cartão amarelo para jogadores do América no jogo, Wellington. É, chegou ali por trás ali o 15. Agora, você falava do foguete, né? Que ele tá aqui aberto pelo lado direito. O problema é que não tá dando muito efeito na parte do ataque, né? Não tá sendo muito utilizado. E na hora da recomposição tem sempre um buraco aqui pelo lado direito do América que tá me preocupando. O Friburguense já identificou isso, tá jogando sempre em velocidade aqui nesse lado. Então tem que ficar de olho na recomposição. Se o foguete vai aqui aberto, espetado no ataque, beleza. Mas precisa ter alguém ali na defesa para recompor o lugar dele. E aí destacando também toda a força do América, né? Nos bastidores, a força financeira, né? Conseguindo segurar o foguete que tava aí na mira do Jeff Bezos, né? Lançamento lá para o comando de ataque do Mecão, Jones Carioca. Tocou de cabeça e aí o foguete foi derrubado. Falta em cima dele. América cobra rápido, triangula pela direita com o foguete. Foi para a tabelinha com o Vander. Devolução para o foguete na linha de fundo. Opa! Falta em cima dele. Traulitada do Neto para cima do foguete. Falta a favor do América ali pela ponta direita. E duas vezes aí para desespero do dono da Amazon, né? O foguete sendo derrubado. Vem. Chance de bola parada aí pro Mecão. O Jaquinha já chega por ali ajeitando. A zaga do América já se posiciona dentro da área com Admilton e Nalior. Muitos gols marcados de cabeça ao longo de suas carreiras. Cinco jogadores do América dentro da área. E ali na entrada dela o Jones Carioca. Só de olho, só observando. Vamos nessa, Mecão. Na cobrança de falta, na bola parada. Vem bola para a área da equipe do Friburguense. Os dois zagueiros do América ali na pequena área. Quase em cima do Afonso. Cobrança aberta, Jones bateu. Mandou para longe. É tiro de meta a favor do Friburguense. E a bola ainda foi lá nas arquibancadas do Jurite, bem ali na parte do acesso dos torcedores às arquibancadas. A reação do Gandula foi de abrir os braços e reclamar da própria sorte. 41 minutos desse primeiro tempo, 0 para o Mecão, 0 para o Friburguense. O pessoal estava dizendo que a praça é nossa, perdeu a redação. E aí, o jogo paralisado, a falta em cima do Luiz Felipe. Vou atualizar para você rapidamente os placares nessa segunda rodada de Taça Corcovado. O Sampaio Correia abrindo o placar contra o Duque de Caxias, fazendo 1-0 a equipe do Sampaio. Além desse jogo, Angra dos Reis e Americano, Macaé, Cabo Friense, Maricá e Arte Sul, todos 0-0. E o Aldax segue vencendo o Gonçalense pelo placar de 1-0. Bola está viva no ataque, Jones Carioca chega dividindo, chega com ele também o Cris. Tocando nessa bola, recuperando pela zaga do Friburguense. Jogo aberto pela esquerda com Luiz Felipe. Tentou adiantar ali com o Ricardinho, não se entendeu com o companheiro. Bola que se perde pela linha de lado, lateral já cobrado pelo foguete. No comando quem domina é o Vander, foi agarrado, né? Damião Reis. Já no clima olímpico, né, Uel? Meteu por ali um golpe de judô, é isso? Ah, eu não sou especialista em judô, mas me pareceu um Vazari ali, o golpe que ele aplicou. Tá com um ponto o jogador de Friburguense. Esse gol que eu anunciei aqui do Sampaio Correa é outro gol que é ruim para o América, né? O Sampaio Correa chegando a 3 pontos, o América com esse empate em casa vai ficando com 2, mas agora rouba a bola com o Anderson 15, boa bola do Jones. Ian cortou pé direito, bateu o Afonso, pegou! Pega o goleiro do Friburguense para impedir o primeiro gol do Mecão no jogo! Recuperação esperta do 15, bola do Jones para o Ian. Ele limpou a marcação, soltou a bomba de perna direita. O Afonso fez a defesa. Aparece de novo no jogo o goleiro do Friburguense, como já havia ocorrido no começo da partida,
naquele cruzamento fechado do Dieguinho, vocês lembram? Bola aqui entrando no ângulo, Afonso foi lá, deu um tapinha nela, jogou pela linha de fundo. Agora faz uma defesa sensacional na finalização do Ian, que desce de novo, invadiu a área, cortou o pé esquerdo, bateu cruzado, tira a zaga do Frizão. Essa bola ia chegar nos pés do Vander, que coloca as mãos na cabeça se lamentando. De novo pra você. A chegada do Ian na linha de fundo, cruzamento pro meio. E o corte realizado pela zaga do Friburguense, é novo escanteio em favor da equipe do América. Outra vez na bola o Jaquinha, sempre ele de perna esquerda. O Nalho fez um sinal para ele. O Jaquinha levanta na direção do Nalho, que toca de cabeça. Mas sem muita força, sem muito perigo. O Afonso apenas evitava a saída ali pela linha de fundo, mas a arbitragem vai pegar uma falta de ataque do América para cima do Jonathan, o zagueiro camisa número 3 do Friburguense. Vamos chegando ao final da etapa regulamentar de jogo no primeiro tempo. Já vamos aí com 44 minutos e meio dessa primeira etapa de partida. Por enquanto, 0 para o América, 0 para o Friburguense. Deixa eu mandar um abraço aqui para o Bruno, filho do Marcelo, que está ligado aqui com a gente. O Diogo Lira elogiando demais a roubada de bola do Kinzel. Nesse lance de ataque do América, nesse lance perigoso com a finalização do Ian, o Samuel Santos falando que o jogo melhorou. E agora vai o Friburguense aí para a reposição com o goleirão Afonso Murilo. Tem um calcanhar ali na bola, esperto. Léo Assis tentou a progressão, ela tocou por último no Jaquinha. É lateral. Favorável a equipe visitante. Vai subir já já a plaquinha aqui com o tempo de acréscimo nessa primeira etapa de partida. Murilo ajeita pelo miolo, a bola chega nos pés do Luiz Felipe. Ele gira aqui pela esquerda, tem muita liberdade o Neto. Chega rapidinho na marcação para cima dele o Vander. Mas o Neto conseguiu avançar, levou na linha de fundo, fez o toque para a área. Ela passa pelo Luiz Felipe, chega nos pés do PH, que conecta mais uma jogada de ataque do Mecão. Jones pelo meio, Anderson Kinzel, falta em cima dele. E cartão amarelo para o Rodrigo, camisa número 7 da equipe do Friburguense. Veio para o Bolo Búlica, né? Para o tudo ou nada. Ou pegava na bola ou pegava o Anderson Kinzel. Acho até que ele pegou um pouquinho dos dois, né, Uel? É, pegou mais o 15. O 15 tá apanhando, que é uma beleza também no jogo, hein? Rapaz, terceira pancada que o 15 sofre. E ele tá, entrou no jogo, o 15, né? Ele, o Josué, a gente percebe, adiantou ele pro jogo. O 15 tá se apresentando mais pra partida. E não por coincidência, o América melhorou a organização ofensiva, né? Botou mais a bola no chão, tá trabalhando mais o jogo. É isso que é preciso. Alô, Nilson Dias, chegando agora, torcendo pro Mecão, tamo junto. Vai aí para a cobrança de falta o PH, lançou para a área, subiu justamente o Rodrigo para tirar de cabeça no primeiro lance. O João tentou domínio na sequência, Admilton toma dele, rola pela esquerda, Jaquinha, na dividida, briga, gira, ganha. Trabalha outra vez ali para cima da marcação do Rodrigo, a bola se enrosca, ele se enrosca com o Rodrigo. Aí o Jaquinha também não faz questão de tirar o pé, o Friburguense tem pressa para cobrar a falta, cobra mal, o Foguete também cortou errado, mas aí toma frente no lance. Com tranquilidade faz o giro e sai jogando pela zaga do Mecão. Já toca, já recebe, já pinta no campo de ataque, passadas largas do camisa 2 do América. Tinha opção mais à frente com o Jones, Carioca não tentou o passe, aí o Damião Reis chegou para roubar a bola e o Foguete comete a infração para cima dele. O Josué Teixeira bate ali as mãos contra as próprias pernas, reclama da escolha de jogada de ataque da equipe do América. Primeiro tempo que não chega a ser aquele colírio para os olhos. E por enquanto vai terminando em 0 a 0. Corta de cabeça o Nailo. Lateral para a equipe do Friburguense. A plaquinha sobe com um minuto. Achei até pouco, né? Vários atendimentos médicos ao longo do primeiro tempo. Atendimento ao Jaquim, atendimento ao Luiz Henrique. Atendimento agora há pouco também ao Jonathan. Mas ok, né? Um minutinho de acréscimo aí nesse primeiro tempo. No nosso reloginho já vamos aí com 48, mas é porque o relógio não parou na parada técnica que foi ali observada pelo árbitro da partida aos 20 minutos. Bate pra frente o Luiz Henrique, buscando pelo alto o Kinzel. Sobe, toca de cabeça o Neto, Damião Reis completa o serviço, Ricardinho aciona o João, não tem bom domínio. Ela sobra nos pés do Nailor, que recua e recomeça o jogo com o Luiz Henrique.
Tem qualidade para jogar com os pés. O goleiro do América de primeira devolveu para o Nélio. Se livrava da marcação, mas sofreu a falta cometida pelo Ricardinho. Ele próprio na cobrança. Deixa ele de lado com o Admilton. Tenta o lançamento pela esquerda. Corte feito no meio do caminho pelo Léo Assis. Ele próprio quem tem o domínio lá pela ponta direita. Fez a finta. Encarou. Aí não passou pelo Admilton, não. Recuperação da zaga do América. E na sequência, a falta em cima do Dieguinho. Vamos nos arrastando aí para os instantes finais desse primeiro tempo de jogo. Por enquanto, 0 para o América, 0 para a equipe do Friburguense. Resultado que não é bom para nenhuma das duas equipes, né? Mas principalmente para o América, porque vai somando apenas um ponto nessa sua estreia em casa no segundo turno. Final do primeiro tempo de jogo aqui no estádio Juriti Coutinho e Mesquita, na Baixada Fluminense. Por enquanto, 0 para o América, 0 para o Friburguense. O América vai chegando a apenas 2 pontos nessa Taça Corcovado, depois do empate na estreia contra a Cabofriense. Vai também só empatando contra o Friburguense, mas criou as principais oportunidades. Foi o time mais perigoso desse primeiro tempo. E já já a gente vai poder observar os principais lances dessa primeira etapa de partida, os melhores momentos do jogo, os comentários do Wellington Arruda por aqui. Intervalo de jogo no Juriti. 0 para o América, 0 para a equipe do Friburguense. Antes da gente fazer uma rápida parada, deixa eu atualizar para você aqui os placares dessa segunda rodada. Todos os jogos da rodada acontecendo agora, com bola rolando a partir das 3 da tarde. América e Friburguense aqui vão empatando em 0-0. O Angra dos Reis também vai empatando sem gols contra o Americano. O Audax vai vencendo o jogo contra o Gonçalense pelo placar de 1-0. Macaé e Cabo Friense também no empate sem gols ao intervalo. Ainda com bola rolando no primeiro tempo, Maricá e Artissul 0-0. E também já no intervalo, Sampaio Correia 1, Duque de Caxias 0. Uma rápida parada aqui na América TV. Daqui a pouquinho a gente volta com a análise desse primeiro tempo na voz do Wellington Arruda, com os principais lances dessa primeira etapa de partida, para a gente curtir de novo e ver o que, que o América pode melhorar para o segundo tempo, para que saia daqui desse primeiro jogo em casa no segundo turno com a vitória, com os 3 pontos e até com a vaga dentro do G2 desse grupo B na Taça Corcovado. Sai daí não, você está na América TV. Até já.
Tamo junto aqui, intervalo de jogo no estádio Giurite Coutinho, em Mesquita, na Baixada Fluminense, na casa do Mecão. Por enquanto, nada de gol, gente. 0 para América, 0 para a equipe do Friburguense. O primeiro tempo que não foi aquele primor de bem jogado, mas em que o América foi o time mais perigoso ao longo de toda a primeira etapa, com as principais finalizações do jogo, forçando o Afonso a trabalhar por pelo menos duas vezes, mas não conseguiu gol e, por enquanto, vai saindo daqui, ou saiu para os vestiários no intervalo de jogo, com um resultado que está longe de ser o ideal para esse duelo de hoje, né, Wel? É, com certeza. Em casa, a gente já falava desde o início, né, não pode pensar em desperdiçar pontos. O jogo começou, a gente até falava aqui em off, né, começou bem, aí durante o segundo tempo não foi tão bom, no final já terminou um pouco melhor, né, então esse desequilíbrio um pouco na atuação do América que prejudicou. A América chegou com mais perigo. A última jogada ali, né, que o Ian chutou, o goleiro Afonso fez uma grande defesa. Eu achei que o Kinzel, que estava passando do lado ali, seria a melhor opção. Se ele dá uma seguradinha ali e rola pro Kinzel. Claro que se ele faz o gol, a gente não ia estar falando nada disso aqui. A gente estaria falando que a jogada foi maravilhosa, que a gente está aqui para cornetar mesmo, né? Mas, mas assim, foi um jogo muito complicado, equilibrado, como a gente esperava. O América controlando as ações ofensivas, foi o time mais perigoso. Mas eu chamo atenção para a recomposição na defesa, né? O Friburguense é uma equipe muito rápida, muito jovem. E tá aproveitando bem as brechas, porque como o América se lança o ataque, evidentemente acaba deixando espaço também na defesa, né? E o Friburguense está se aproveitando muito bem disso, chegando com muita velocidade, principalmente em cima do lado direito, né? O Foguete é o lateral que você falava durante a transmissão, tá espetado aqui. Pô, né? Afinal de contas, ele chama Foguete, exatamente, né? É claro que ele sobe muito. Exatamente, graças a Deus, né? Mas então ele tá muito ofensivo e é uma opção bacana ali, apesar de essa jogada aqui pro lado direito não tá funcionando tanto ainda por agora. E aí, no contra-ataque, meu amigo, que mora o perigo. Então, é o Josué organizar, botar a bola no chão, liberar um pouco mais o 15 para organizar esse setor ofensivo. E cuidado na recomposição aqui. Eu acho que dá pra gente conseguir sair daqui com os três pontos. Exatamente, né? Essa é a análise do América que foi mais perigoso, apesar de não ter conseguido, né, Wellington, trabalhar muito bem as jogadas, né? A marcação do Friburguense foi bastante efetiva, foi bastante eficaz ao longo do primeiro tempo. Não permitiu ao meio de campo do América aparecer muito no jogo, né? Exatamente. O América teve bastante dificuldade. A gente falava, né? A tática do Friburguense desde o início do jogo é povoar o meio campo, né? E principalmente em cima do Kinzel, né? Eles deram uma brecada ali. A gente sempre repara que o Kinzel tá bem marcado, tanto que ele já sofreu umas três pancadas no jogo, né? Então, quando soltou um pouco mais o Kinzel, aí já deu uma embolada um pouco na marcação do Friburguense. Então, precisa disso. E os pontas também rodarem um pouco, né? Fazer essa troca. A gente viu o Ian em alguns momentos vindo pro lado direito. Precisa mudar um pouco essa leitura de jogo, essa tática, para complicar também a vida do adversário. Exatamente, né? Mas o curioso é que a gente estava falando assim, o Ian está um pouco sumido, né? Um pouco sumido no jogo. Aí o Josué, ali na parada técnica, foi lá, bateu aquele papo, trouxe o Ian aqui para a direita. E aí quem deu uma sumida no jogo foi o Vander, né? Que foi quem foi jogado lá pelo outro lado, lado esquerdo do América, que não chegou a funcionar tão bem ao longo da primeira etapa. Né? Possivelmente, Gonçalo, seja até para dar um equilíbrio na equipe. Como o Foguete joga, não vou nem dizer que o Foguete hoje é um lateral, hoje ele é um ponta, né? Quase isso. Como ele tá muito avançado, muito ofensivo, o Jaquinha pelo lado esquerdo tá segurando um pouco mais, porque não dá para ir com os dois laterais também ao mesmo tempo, né? Senão dá ruim. Então, possivelmente seja por isso. Aí, quem está jogando pelo lado esquerdo acaba sendo sacrificado porque não tem tanta jogada ofensiva por lá. Exatamente. E o América não conseguiu, ou conseguiu pouquíssimas vezes ao longo da partida, acionar o seu centroavante. O Jones Carioca tocou pouquíssimo na bola e teve pouquíssimas oportunidades de gol. Ele participa da principal chance do América no primeiro tempo, né? Depois da recuperação do Kinzel, é ele quem faz o passe para deixar o Ian de frente para a defesa, de frente para a marcação, quando o Ian limpa para dentro, chuta para a grande defesa do Afonso. É verdade, mas o Jones ele faz uma movimentação interessante. Eu particularmente não gosto muito da camisa 9 que fica lá plantadão na frente, sim, né? Parada. A bola não chega, ele tá lá parado. O Jones, a gente percebe... não chega, ele tá lá reclamando que a bola não chegou. Exatamente. Né? O Jones, ele realmente, né? As jogadas não estão chegando a bola no pé dele para ele finalizar, mas ele pelo menos está abrindo espaço, né? Ele vem aqui um pouco mais no meio-campo, ele vem buscar o jogo. Isso ele abre uma jogada para um ponta fazer o facão, poder entrar no espaço dele ali e concluir uma jogada. Então, assim, ele não está tendo oportunidade com a bola no pé, mas está sendo participativo taticamente no jogo. E algumas vezes a gente viu isso no primeiro tempo, ficou aqui se lamentando, né, Wellington? Com o campo aberto, o jogador do América progredindo, e era para esse passe entrar rapidamente, e aí ou o passe não chegou, ou a opção não foi feita pelo passe, ou foi a marcação do Friburguense que conseguiu
chegar a tempo e fechar o espaço, tomar o espaço desse passe, impedir esse lançamento no espaço vazio. Aí aconteceu. Agora que apareceu ele aqui no meio campo, dando passe, né? E foi até o cartão amarelo ali mostrado para o Rodrigo pela chegada mais dura em cima do Anderson Kinzel. Que o Kinzel ia ter o campo pela frente e a qualidade que tem o Kinzel, que a gente já conhece aqui de outros carnavais no Mecão, para poder colocar essa bola em profundidade e criar uma grande chance de gol para a equipe do América. Para o segundo tempo, se você é o Josué Teixeira, você faria alguma alteração já na volta aqui do intervalo ou não? De cara eu talvez não fizesse alteração, eu tentaria dar uma organizada maior na equipe. Eu acho que precisa aproximar um pouquinho mais ali, principalmente meio campo do ataque, né? Tem três jogadores na parte ofensiva, às vezes eles estão muito enfiados na frente, então acho que precisa só compactar um pouco mais o time. Talvez não seja necessário fazer alteração, porque assim, tem um adversário do outro lado, né? E o Friburguense está complicando a vida do América. A gente tem que dar um mérito também ao Friburguense. Se o meio de campo do América não apareceu muito no jogo, o meio de campo do Friburguense foi muito bem nessa primeira etapa, embora também não tenha sido aquele show de criatividade. O Luiz Henrique foi pouquíssimo acionado. O Friburguense teve, se não me engano, uma única chance de gol num cruzamento que veio da esquerda, desviado pelo João na primeira trave, e ela passou rente à trave esquerda do Luiz Henrique. Mas é um meio de campo que tem jogadores que são bons de combate, mas também são bons de saída, como o Luiz Felipe, o Damião Reis, o Ricardinho. É verdade, são jogadores rápidos. O Ricardinho é um cara que a gente percebe já que tem uma qualidade técnica boa. Ele é muito rápido, acelera o passe. É o cara que a gente falava, né, do lado direito do Foguete aqui na recomposição. O Ricardinho já tem umas três bolas que ele pegou e já acionou o lado direito, né? Então, assim, é um cara que já tem uma inteligência maior. Então, acho que precisa um pouquinho mais de compactação, jogar um pouco mais perto, procurar um pouco mais de tabelas. O Friburguense faz uma linha de quatro defensiva aqui muito eficiente, né? E aí você precisa de aproximação, tabela, uma bola enfiada para poder furar esse bloqueio defensivo da equipe adversária. Individualmente, você destacaria alguém desse primeiro tempo? Quem foi para você o principal jogador dessa primeira etapa de partida? Colocaria no Friburguense o Ricardinho e na equipe do América o Kinzel. Achei o jogador mais participativo, de melhor qualidade técnica da equipe do América. É isso, né? O Kinzel que falava durante a semana sobre reduzir os erros, né, do América ao longo das partidas. O América que vem cometendo alguns errinhos, né, erros de detalhe, mas são detalhes que vêm custando pontos para a América, como foi o do jogo contra a Cabofriense, um gol sofrido já nos acréscimos do segundo tempo. Claro, também com uma certa dose de falta de sorte ali, a bola que ficou viva, que tocou na trave. Nesse primeiro tempo, você conseguiu ver um pouquinho disso na América? É uma América que errou menos ou que errou pouco em relação à equipe adversária? Propiciou poucas chances para a equipe adversária através de seus erros? Teve ali umas duas falhas na parte defensiva, mas que teve sempre alguém na cobertura, né? Aconteceu pouco, não tivemos tantas falhas assim, não. Eu acho que é mais o problema em si é a marcação mesmo, cara. A marcação do Friburguense que está atrapalhando bastante a criação. E o que a gente falou durante a transmissão, botar a bola no chão. Estou sentindo falta do América botar a bola no chão, trabalhar o jogo, virar o jogo. Um jogador aparecer como opção para uma virada de jogo, abrir o espaço na equipe adversária. Como a gente falou, tem uma defesa bem postada do Friburguense. A galera que está assistindo o jogo, se o Friburguense repetir para não queimar minha língua, pode até não repetir, porque aí vai facilitar a vida do América. Mas o Friburguense faz uma linha de quatro jogadores defensiva muito bem feita, muito bem organizada. E isso atrapalha demais, porque quando você vai ali, tem sempre aquela parede, né, defensiva. Então aí você precisa realmente de uma tabela, de uma aproximação, de fazer ali um dois para poder furar esse bloqueio. E ela é uma parede meio porosa que deixa até os jogadores do América passarem, mas entrarem em posição de impedimento, né? A gente viu principalmente o Ian ao longo da primeira etapa entrando algumas vezes na posição irregular, né? Gente, você acelera essa jogada de qualquer forma, né, por causa dessa marcação, e eles estão fazendo essa marcação de forma inteligente. E isso ocasiona realmente os impedimentos. Então, até na hora do passe, né, você tem que ter um pouco mais de atenção. Vinha aquele jogador por trás, né, aquele elemento surpresa que a gente fala, para fazer essa ultrapassagem, não pegar o impedimento, e pega a zaga adversária, né, na surpresa ali para poder fazer o gol. Aí o Márcio Ronaldo já vem aqui, já corneta a gente, fala: vocês estão vendo outro jogo? Acho que tinha que entrar o Magno, o Guilherme, o Tadeu. Pô, ia mudar o time inteiro também, o Márcio, né? Calma, Márcio! Segundo tempo vai começar, papo foi dado no vestiário pelo Josué Teixeira. O América é o mesmo que começou e terminou a primeira etapa de partida, também pelo lado do Friburguense, os mesmos 11 jogadores. Vai começar o jogo no segundo tempo aqui no estádio Jurídico Coutinho. Você participa com a gente, da Unimalta, Bruna Oliveira, vamos, vamos! Adilson Pereira também ligado por aqui, o Júlio Porto, valeu demais. Tamo junto, você
ligado com a gente aqui na América TV, segundo desafio do Mecão nessa Taça Corcovado, o segundo turno do Campeonato Carioca da Série A2. Simbora, tá valendo o jogo, tá rolando a bola. Segundo tempo pra você ligado na América TV. 0 para o Mecão, 0 para o Friburguense, como eu disse. São os mesmos times que começaram e terminaram a primeira etapa de partida. E você acompanhando mais um jogo do América aqui na América TV. Primeira falta desse segundo tempo já marcada a favor do Mecão, ali pelo setor direito. Vamos ver como volta o América, se volta com a mesma estrutura tática, né? É um time muito maleável taticamente pelo Josué Teixeira. O Josué consegue ali só no papo, no vestiário, modificar o posicionamento dos seus atletas. Vamos ver se o América vai ter uma resposta tática, estratégica também, para esse segundo tempo de jogo, para tentar furar o bloqueio, a marcação da equipe do Friburguense. Bola recuada aí até o zagueirão, o Jonathan. Dele pro Murilo, jogador que recebeu o cartão amarelo no primeiro tempo. Jogou por ali o Jaquinha. A arbitragem paralisou o jogo e marcou a falta. Chega ali sem pressa para fazer a cobrança o Jonathan. É o zagueirão, camisa número 3 da equipe do Friburguense. Vai para a movimentação de jogada aí no campo de defesa da equipe do Friburguense Atlético Clube. Clube fundado em 1980. Clube relativamente jovem, relativamente recente. 41 aninhos de idade tem o Friburguense, contra os 116 de história do América. Vem aí na cobrança de lateral o Murilo. Movimenta lá no comando de ataque, buscava o João, subiu mais alto o Paulo Henrique na primeira, ele próprio busca pelo rebote, ela volta nos pés do João, passa em profundidade para o Léo Assis. Vem lá de trás o Admilton, fazendo corte pela linha lateral. É novo arremesso, favorável à equipe do Friburguense. Dessa vez o Murilo, sem tempo, irmão, sem paciência, vai ali a jogar essa bola para dentro da área do América. Ou não? A princípio não, mas aí ouviu aquele enrosco, aquele agarra-garra. O árbitro está por ali chamando a atenção do João e do PH dentro da área americana. Agora vem aí o Murilo. A movimentação curta, a despeito do que eu falei. Murilo cruzou para a área, subiu. O Nailor tirou de cabeça na primeira. PH completa o serviço na segunda. Damião Reis, valeu. Fez o toque nos pés do Ian. Acelera o contra-golpe. Chega, toma a frente dele o Rodrigo. Ian vai, recupera a frente do lance. Chega o Murilo. Toca nessa bola, não chega a ser aquele jogo bonito, aquele lance bacana, mas a arbitragem paralisa e marca a falta em favor do Friburguense. Aí me pareceu muito claramente, Wellington, que não houve falta nenhuma, mas o Alan Trindade resolveu fazer assim: isso aí que vocês estão fazendo é muito feio, eu vou apitar para vocês começarem de novo, tá ok? É uma boa visão, Gonçalo, porque eu fiquei observando aqui o lance, também não reparei nada de falta, o Banco do América aqui ficou louco. Mas acho que a sua visão de jogo foi importante. Olha aí o América. Olha aí o Mecão pintando no ataque com o Vander. Dele pro Dieguinho. Aí nessa dupla ex-Nova Iguaçu. Ele faz o passe aqui pela esquerda com o Ian. Tenta o passe por entre as pernas, a marcação do Léo Assis. E ganha o lateral apenas em favor do Mecão. Já cobrado pelo Jaquinha. Jones. Mais atrás com o Dieguinho, centroavante fora da área, ele nem olha lá para fazer o cruzamento. Prefere o toque de lado com o Paulo Henrique, adiantou com o Ian, de tornozelo. Voltou para o Paulo Henrique, outra vez com o Ian. Na intermediária quem recebe é o Anderson Kinzel, faz a abertura virando o jogo lá pela direita com o Foguete. Aí pega a marcação um pouquinho mais desequilibrada, preferiu não ir para o um contra um. Fez o toque mais atrás com o Kinzel, bem marcado. Foi travado na hora do passe, a recuperação é do time do Friburguense. O próprio Kinzel dá duro, mas aí vem o Jonathan para tirar lá de trás. Admilton estufou o peito, ela chegou no peito, no pé, aliás, do Ian. Caiu, pediu, não houve nada com ele, segue o jogo. Lançamento do Rodrigo é forte demais. E ela fica nos pés do Admilton. É o América quem sai para o jogo aqui na sua linha de defesa. Admilton não se complica, faz o lançamento comprido. Bola rebatida de cabeça pelo Cris. Aí deixou o braço alto no rosto do Anderson Kinzel, o jogador do Friburguense, o Damião Reis. A arbitragem paralisa, marca falta em favor do América, mas pelo jeito não vai dar cartão, só um tapinha no rosto ali do Damião Reis, foi o que deu o Alan Trindade, o árbitro da partida. Chamou atenção, mas chamou atenção com carinho,
do camisa número 8 da equipe do Friburguense. Registrar por aqui a participação do Sandro Canabrave, o Paulo Gomes, no Tatuapé, São Paulo, torcendo para o Mecão. Antônio Dionísio, pedindo para o Josué colocar o Guilherme, que está no banco de reservas nessa tarde de hoje. Ronaldo Carlos, Osmar Rodrigues lá em Itapiruna. Mai, ligado aqui com a gente. Delson também ligado aqui, curtindo na América TV. Valmir Monteiro, vem com a gente no canal oficial do Mecão. Aliás, deixa o seu like e se inscreve aí. Por aqui vem chegando o Mecão. Ian tentou o passe em profundidade ali próprio com a recuperação. Jones na meia lua. Ajeitou mal. Bola curta. Léo Assis faz o corte e bate pra frente. No bate-rebate, a bola fica no peito do Anderson Kinzel. Faz o giro. Acha bom passe. Ian não teve o domínio legal. Chega com ele a marcação do Friburguense para fazer o corte. Jaquinha. Bola de lado com o PH. Outra vez Jaquinha. Já passamos a marca dos 5 primeiros minutos nesse segundo tempo. Agora a falta cometida pelo Jones. E vai receber cartão amarelo o camisa número 20 da equipe do Mecão. Segundo tempo começou e não começou lá muito jeitoso. Muito legal não, né, Wellington? É, começou um pouco mais feio realmente. É, mas pelo menos eu tô percebendo o América um pouco mais próximo de jogadores, né? Tentando fazer mais tabelas, tentando trocar mais passes. E era um dos pontos que a gente reclamava, né? O time tava muito espaçoso, assim. A gente tá sentindo uma aproximação maior. Deu uma organizadinha. Agora vamos torcer que é com a bola no chão. A coisa possa fluir. Agora, como faz falta o time do Friburguense? Jesus amado, 358 na minha estatística. Meu Deus do céu, pancada torta à direita, jogo parado já. Falta cobrada outra vez pela equipe do América. Dieguinho, trabalhando pela esquerda na subida do Jaquinha, levou na linha de fundo, fez o levantamento, sai do gol, Afonso. Ela voltou na entrada da Ariane, ajeitou o corpo, bateu, travado pela marcação do Friburguense. Olha o Jaquinha aí, ó, aparecendo para jogar também no ataque nesse início de segundo tempo, buscando a jogada de linha de fundo. O Ian aí aproveitando ali a sobra, mas o chute foi bloqueado. Lateral agora favorável à equipe do Friburguense aqui pelo setor direito. Murilo. Paulo Henrique chegou, ganhou a bola. E aí, meteu uma canelada pela linha lateral, já tinha sentido no lance anterior, né, Uel? Agora fez o gesto definitivo de substituição, virou-se pro banco, pediu a alteração e tá ali caído no gramado, agora só esperando ser retirado. É, na jogada anterior ele deu um carrinho aqui, né, que ele cortou o contra-ataque da equipe do Friburguense, e a gente percebeu que ele levou a mão ali a sua coxa. Aí agora ele tentou chutar, deu pra perceber que não deu pra ele conseguir finalizar ali, né, completar o chute. E pediu a substituição. Vai vir aí na equipe do América o Tadeu e o Agu, camisa 26 e camisa 16. O PH vai ser um que vai sair. Vamos ver quem vai ser o outro que vai sair na equipe do América. Vamos ver aí quem vai ser a escolha do Josué Teixeira para colocar em campo o Tadeu, centroavante da equipe do América, muito experiente, jogador que rodou muito o futebol brasileiro. Fez gol, já tem gol marcado nessa Série A2 do Campeonato Carioca, marcou na estreia contra o Angra dos Reis. Temos aí o Agu e o Tadeu, já, no gramado com a camisa do Mecão. É o Ian quem vai deixar o campo. Josué Teixeira aí, claramente num complô contra os carecas, tirando de campo o PH e o Ian. Ao mesmo tempo, para colocar o Agu e o Tadeu. É, meio complô, né? Porque o Tadeu também. Ali, cabecinha raspada. Já tá em campo com a camisa número 26 da equipe do Mecão. Bola vai ser reposta em jogo em lateral pelo Friburguense. Murilo tocou, recebeu, fez a finta no Dieguinho. Ajeita mais atrás com o Rodrigo. Ele recomeça o jogo com o zagueiro Jonathan. Dele de lado pro Cris. Para na perna esquerda, vai receber por ali a marcação do Tadeu. O América todo recuado no seu campo de defesa. Agora sai o Dieguinho no abafa. O passe chega na ponta direita para o Léo Assis. É o Friburguense quem desce. Rodrigo. Passe bloqueado pelo Anderson 15. A bola que volta para ele. E ele volta ao jogo, lá atrás. Daniel Reis. Outra vez com o Rodrigo. Adiantando com o Murilo. De primeira tentou o Calcanha.
Jaquinha. Conseguiu o desvio ali pela linha lateral. É arremesso favorável à equipe da região serrana. Cobrado na direção do Luiz Felipe. Ele próprio recebe o passe de volta na linha de fundo. Encarou a marcação. Fez a tabelinha com o Léo Assis. Invadiu, bateu cruzado. Ele explode ali no bucho do Naylor. Que agora cai sentindo, né? Com a boca do estômago totalmente banguela. Depois dessa bolada ali na região abdominal. Sofrida pelo zagueiro do América. Mais uma paralisação no jogo para atendimento ao camisa de número 4 do Mecão. E aí, Wellington? Ah, primeiro um comercialzinho rápido. Bota aí, ó, água! A melhor água do mercado, água nutracêutica para você se hidratar, para você tornar mais forte o seu sistema imunológico. Acesse agora oagua.com.br, adquira com o cupom AmericaSangue os produtos da Oágua. E aí 5% do valor da compra vão direto para o projeto Base Forte do Mecão. Por aqui vem chegando o friburguense Murilo, bateu pro gol. Luiz Henrique pega. Eu ia te perguntar, Wellington, o que você achou das alterações do Josué Teixeira e depois desse gol a gol aí do Luiz Henrique com o Afonso, acho que você pode falar. É, o Josué mexeu ali no PH por lesão, né? E na frente eu achei acertado. O Ian realmente não fez uma boa partida, estava apagado. Opa, impedimento. Pelo amor de Deus, bandeira. Demora a subir essa bandeira, não, que deu nervoso aqui. Mas o Ian estava apagado no jogo, ele coloca o Tadeu, né, mais centralizado no ataque e puxa o Vander, né, ali pela mais pra ponta, né? Então assim, uma modificação com o Vander, não, tipo o Jones, né, jogando pela ponta. Uma modificação um pouco ali de estilo, né? Sai um jogador um pouco mais veloz e entra aquele jogador mais forte, naquela presença de área maior. Nesse jogo, eu acho que seria mais necessário efetivamente mesmo um jogador como o Tadeu. Tadeu, artilheiro do campeonato, com 4 gols marcados na competição até aqui. Por aqui desce o friburguense, João. Bota na frente. Chega firme com ele a marcação da Admilton. Fecha ali a porta para ganhar o tiro de meta em favor da equipe do Mecão. Já já a gente traz para você aqui resultados dessa segunda rodada da Taça Santos Dumont. Atualizando para você, o Aldax agora vai vencendo o Gonçalense pelo placar de 2-0. Sampaio Correia 1, Duque de Caxias 0. Demais jogos 0-0. Angra dos Reis e Americano, Macaé Friburguense, Maricá e Artesul. Foguete, eita! A bola voltou ainda para ele, fez o cruzamento para a área. Damião Reis chega por ali para fazer o corte. Completa o serviço por lá, o Cris. É, por onde bateu, podia ter sido um estrago pior ali. O jogador do Friburguense já está de pé, até correndo. Com a mãozinha lá, mas está correndo. Dieguinho foi derrubado, falta em cima dele. Ítalo Nunes está por aqui, será que o América ganha? Apostei nele, botei a graninha. Ó, o América, aí Mecão, rapaziada, vamos fazer juiz aí a aposta do Ítalo Nunes. E eventualmente depois do jogo até cobrar isso. Um negocinho, um biricutico. Vamos lá, né? Osvaldo de Souza, tamo junto. Muito obrigado, Osvaldo. Valeu, Delson, também ligado aqui com a gente. Ricardo Cardoso. Daiane Oliveira na torcida pelo Agu. Nos seus primeiros momentos em campo, camisa 16 do América. América que tem falta para cobrar aqui pela meia esquerda. São 3 jogadores na barreira, montada pelo arqueiro Afonso. Anderson 15, o Dieguinho e Jaquinha. São 3 os homens da bola parada do América. E a possibilidade real de uma jogadinha ensaiada do Mecão nessa cobrança de falta. Quem vem? Jaquinha, pisou, Dieguinho, deixou. Anderson 15, bateu direto. Ela fica nas mãos do Afonso. Chute bem direcionado, mas não muito forte. Bola que fica tranquila no centro do gol para a defesa do goleiro do Friburguense. Lançamento cumprido no ataque do Friburguense. Ela chega nos pés do Luiz Felipe. Bem adiantado, fez o toque mais atrás. Ela fica tranquilinha para o domínio do Dieguinho. Abre jogo aqui pela esquerda. Se manda o Jaquinha. Já ultrapassa a divisória. Pinta no campo de ataque. Conta com a ultrapassagem do Dieguinho. Prende um pouco mais. Agora solta pelo miolo do campo com o Agu. Nádio. Passe direto no comando. Para o artilheiro do campeonato, Tadeu. Caiu, pediu, a arbitragem mandou seguir. E agora vai marcar a falta.
a favor do Friburguense. A falta no combate do Agu ali sobre o Rodrigo. Jogo parado, a posse de bola em favor da equipe visitante. O Jorge Grutinski perguntando do Juliano, zagueiro do Sub-20, autor do gol do título da equipe Sub-20 na Taça Santos Dumont. Está lá com a equipe Sub-20, que joga amanhã às 10 da manhã pela Taça Corcovado, né? Iniciando também o segundo turno do Campeonato Carioca da Série A2 na categoria. Toque é feito ali pela esquerda pelo Damião Reis. Quem recebe é o Neto. Ajeita por dentro com o Rodrigo. Toque feito mais atrás com o Jonathan. É o zagueiro do Friburguense quem desce aqui organizando a parada. Aí no lançamento cumprido, o Foguete faz domínio. E a arbitragem paralisa para mostrar o cartão amarelo para o Agu. Ele está paralisando o jogo, né, para permitir o atendimento médico ao Rodrigo, me parece. No momento em que o América recuperou, o Agu fez a falta em cima do Rodrigo. Ele fez mesmo. Ele deu a vantagem. E na sequência do lance, agora ele autoriza até o atendimento médico, se fosse necessário, ao Rodrigo. O Rodrigo já está de pé, já está legal. E foi lá e mostrou cartão amarelo para o Agu. Mais um cartão amarelo mostrado para jogadores do América no jogo. Mandar um super abraço pro DJ Galak. Tamo junto. Só nas carrapetas aqui do Jiu-Jitsu, DJ Galak. Kinzel, adiantando com o Jones. Ele se livra da marcação do Damião. Recomeça o jogo lá atrás com o Naidio. Agu. Faz o toque lá na ponta direita. Foguete na passagem do Vander. Levando a linha de fundo. Está muito bem marcado. Chega com ele. Rentinha a marcação do Neto para fazer o desarme. Agora foi bem o Dieguinho. Para cima do Damião Reis. Mas não recuperou completamente a bola. O Damião leva vantagem no lance. Segue na jogada. Faz o lançamento. E o Luiz Henrique agradece. Fica com ela o goleiro do América. E já faz o passe com as mãos, rompendo a primeira linha de marcação do Friburguense. Aqui o Anderson Kinzel preferiu não acelerar. Fez o giro e buscou a jogada ainda no campo de defesa do América. Agu, na recuperação. Está cercado por dois, faz o recuo de bola até o Nailio. Pé direito no levantamento. Corte realizado pela marcação do Friburguense. João ajeitou bem no pivô para o Luiz Felipe. Aí ficou caído no lance, o Friburguense não leva vantagem. O árbitro do jogo paralisa e marca a falta em favor da equipe visitante. Na marca de quase 18 minutos desse segundo tempo, 0 para o América, 0 para o Friburguense. No segundo tempo de pouquíssimas, se alguma, chance de gol. Leve emergências médicas aqui com a gente na América TV. Agilidade e qualidade no atendimento médico de urgência também nos jogos do Mecão por aqui. Ítalo Nunes está em Brasília acompanhando o América. Ou pelas trilhas, está por aqui reclamando da qualidade do jogo. Cristiano de Arruda participando aqui com a gente. Eduardo Xavier, Gustavo de Alencar, Valmir Monteiro Chaves. O Psico Ed, é isso? Psico Ed, pedindo um abraço lá para Campos dos Goitacazes. Tamo junto. Saudades de Campos, inclusive. Por aqui o América tenta a recuperação de jogada. Nos pés do Agu. Ele trabalha de lado com o Anderson 15. Deu ladrão aí, Agu. Ele se livra da marcação do João, mas acaba desarmado pelo Damião. Faz o toque ali mais adiante. Outra vez o João deixa de lado com o Rodrigo. Buscava novamente o centroavante número 9. Só que aí foi calçado no entendimento da arbitragem, que para o jogo pela enésima vez nesse segundo tempo, marcando a falta. Falta já cobrada pelo Damião. Torcida do América, evidente, né, para que o Damião entregue um doce pelo menos aí ao longo do jogo, né? Recuo de bola feito com o Vander. O comando Tadeu, ajeitou no pivô, fez o toque mais atrás com o Dieguinho, foi derrubado ali pelo Rodrigo, a arbitragem mandou seguir, aí desce o Friburguense, Ricardinho, cruzou para a área, Admilton fechou no tempo certo para fazer o corte pela defesa do Mecão. Mecão que desce, aqui pela esquerda com o Jaquinha, adianta com o Jones,
Domina o experiente atacante da equipe do América. Faz a limpa ali pra cima do Murilo. Segue progredindo pela ponta esquerda. Aí recebeu o combate do Rodrigo. Fica apenas com arremesso lateral. É lateral pro Mecão ali na ponta canhota. Jaquinha. Movimenta mais atrás. Vai pro cruzamento, Anderson Kinzel. Levantou pro Tadeu. Sai do gol, Afonso. Mete um murro na bola ao goleiro da equipe do Friburguense. E desce ali pelo lado esquerdo. Neto, lançamento cumprido na direção do Léo Assis. Veio bem na recomposição, Anderson Kinzel para fazer o corte de cabeça. Luiz Felipe, protegendo de dois marcadores. Recebeu o contato e a arbitragem marca a falta. E o psicoédito tá aqui falando: valeu, meu mano, like. Vamos reforçar a ideia do like. Já estamos aí com uns 453 likes. Ok, mas tem mais de 1000 pessoas assistindo. Dá pra ser melhor? Dá pra ser bem melhor. Então, vamos lá movimentar esses likes aí, ó. Likezinho maroto, já que o Pelas Trilhas está elogiando a transmissão, o Delson, o Gustavo de Alencar, agradeço a todos vocês, mas vamos lá, deixa o like aí, ó. Pô, não é nem dinheiro que a gente está pedindo, é só o like. Só o like, a inscrição no canal. Ativar o sininho para você ficar por dentro também de bastidores, todo o material produzido pela equipe de comunicação e marketing do América aqui na América TV para você ao longo de toda a semana, você acompanhando a preparação do time, a entrevista com os jogadores. Tivemos nessa semana entrevista com o Anderson Kinzel falando da preparação para esse duelo de hoje com o Friburguense. Tivemos os bastidores da conquista da equipe sub-20 na Taça Santos Dumont, o primeiro turno do campeonato carioca da Série A2 na categoria. É um trabalho da equipe de comunicação e marketing do América para você valorizar e apoiar aí com o seu like, com a sua inscrição no canal oficial do América. Você também ativando o sininho para ser sempre notificado de novos conteúdos aqui no canal do Mecão. Da Unimal está participando com a gente, Rafa Tamburini. Parabéns pela iniciativa, valeu demais. Muito mais que informação, belíssima transmissão esportiva. E tem um vocabulário mais empolado, mas gostei também. Valeu, Marcos Porto, aqui é sangue. Alô Moreira, sangue, sangue. Valeu demais. O América empatando mais um jogo, resultado que não é o esperado, que não é o ideal, né, Wellington? Mas é um segundo tempo de opções muito fechadas até aqui. Estamos na parada técnica, já passamos da casa dos 20 minutos. Essa parada técnica veio em bom momento porque o Friburguense estava melhor no jogo. Estava controlando mais as ações, dominando mais a posse de bola, chegando de forma perigosa. O Tadeu, né, que é um atacante que tem 2,72 metros, ele estava reclamando muito com o time que não estava pintando bola na área, né? E o América estava fazendo esse tipo de jogada antes do Tadeu. Então já vi ele ali brigando ali com seus companheiros, discutindo, né, no bom uso da palavra. Pedindo a bola na área, pelo amor de Deus, taca a bola na área, então precisa um pouco mais, né? Já que tem um jogador com essa característica lá na parte ofensiva, tem que explorar um pouco mais isso, né? Alguém ali explorando a segunda bola para ele fazer esse pivô. Então vamos tentar corrigir a situação aí. A galera aí, deixa aí o like, galera. A gente tem que mostrar, os números mostram o nosso serviço, né? A gente tem que mostrar o serviço aí pra galera aqui do América, vocês que acompanham a gente aí. O jogo do Sub-20 já teve aqui também, como o Gonçalo já falou. Então é importante demais esse like de vocês, né? E a inscrição no canal, galera. Dá essa moral aí pro América, pra gente poder sempre trazer o melhor conteúdo pra vocês aqui. O Wellington falava do Tadeu, que precisa de bola aérea, né? Um centroavante de 1,87m de altura. Vem aí cruzamento para a área do América. Aí o Tadeu, ó, subindo para fazer o corte. O tiro longo pro gol. Explode outra vez na marcação do Mecão. Neto bateu pro gol. Manda para fora. É só tiro de meta a ser cobrado pelo Luiz Henrique. O Wellington tá aqui do meu lado dizendo que roubaram na ficha do Tadeu aí. Roubaram o quê? Uns 4 centímetros? Ele tem o quê? 1,91m? Um negócio desse, Wellington? Pô, com todo respeito. 1,87 tem você, Gonçalo. Ele tem 2,15 no mínimo. Aí você me roubou 3 centímetros na minha ficha. Parei contigo. Por aqui vem chegando o time do América, foi parado com falta por ali. O Vander, arbitragem paralisa e marca a infração favorável à equipe do América. O Tadeu, artilheiro do Campeonato Carioca com 4 gols, 35 anos de idade. Tem o centroavante do Mecão que entrou no segundo tempo. E agora vai ter uma chance aí de bola parada, de bola cruzada. Quem sabe agora? Escanteio para o Mecão, pelo lado esquerdo de ataque. Para jogar essa bola para dentro da área do Friburguense. Aí tem o Tadeu já enxuriçando a vida do Afonso, goleiro do Friburguense.
Tá lá dentro o Anderson 15, tá lá também o Jones, o Admilton, o Nailor. Dieguinho ou Jaquinha nessa bola? Vem o Dieguinho. Pé direito, fez o centro fechado, sai do gol, Afonso. Leva ainda o tranco por ali do Nailor. A arbitragem paralisa e marca a falta de ataque da equipe do América. A gente está vendo aí no replay, né? O próprio jogador do Friburguense que trombou ali com o Afonso, a arbitragem marcou ainda assim a falta de ataque do América nesse cruzamento. Então vamos aqui chover de reclamação também, porque não foi gol nem nada, né? O Afonso chegou nessa bola, deu um murro nela, mas... Falta do América também não era, não. Oswaldo de Souza está por aqui. Paula, valeu, muito obrigado. Antônio Dionísio. Tatiane Paz. Tô sentindo que tá rolando aqui uma torcida, de repente, de familiares, de amigos do Luiz Felipe, camisa número 5 aqui do Friburguense também. É o canal pelo qual o jogo está sendo transmitido, é a América TV. Então, as boas-vindas também aos familiares do Luiz Felipe. Está fazendo uma boa partida, de fato, camisa número 5 da equipe do Friburguense. Tá dificultando a vida do Mecão, tá dificultando a vida do América nesse duelo de hoje, de segunda rodada da Taça Corcovado. Dieguinho ajeitando mais atrás com o Anderson 15. O passe é bom, no comando, Jones de primeira. Tentava outra vez o Dieguinho. Chegou pro corte a marcação do Friburguense. Léo Assis evitou a saída. Mas aí o Admilton toma a frente no lance e faz o recuo até o goleiro Luiz Henrique. Jogadores que atuaram juntos com a camisa do Americano e agora repetem essa dobradinha com a camisa do América, o Admilton e o Luiz Henrique. Derrubado o Dieguinho, falta em cima dele, marcada pelo Alan Trindade. Tem torcida para ele também. Aqui é a Janete Silva, Alan Trindade, orgulho de você. Torcida até pro juiz hoje aqui na América TV. Quinzel. Trouxe por dentro, bateu de pé direito pro gol. Afonso. E a saída é essa, né, Wellington? O América pelo menos usou um pouco mais desse artifício no primeiro tempo de jogo. Nessa segunda etapa de partida, fazendo pouco isso, né? De chutar a média distância, de abrir o espaço e bater mesmo contra o gol do Afonso. Exatamente, não tem espaço, né, para você entrar dentro da grande área, tem que arriscar de fora da área, não tem jeito, tá utilizando pouco esse recurso mesmo. Daqui a pouco mais duas alterações na equipe do América, vai entrar o camisa número 19, Guilherme, e o número 14, Vandinho. Acabei de olhar aqui o chat aqui no nosso YouTube aqui, tinha uma galera pedindo o Vandinho, então Josué atendeu. Cobrança de falta rápida aí da equipe do Friburguense, na ponta direita pro Murilo. Aí o Luiz Felipe no fundo tentou o cruzamento, a bola explodiu no Jaquinha. Murilo na recuperação. Outra vez a bola com o Luiz Felipe. Recomeça com o Rodrigo. E dele lá atrás com o Jonathan. Vem aí, já já, alterações nas duas equipes, né? Duas no Friburguense e duas também no Mecão. Já já vão pintar aí no Mecão o Teteu, aliás o Vandinho e o Guilherme. Faz duas mexidas aí do técnico Josué Teixeira. E no Friburguense vem aí já já o Camilo e o Lucas. Por aqui vem o Léo Assis, fez a finta no Jaquinha. Invadiu a área, foi travado só na bola. O Luizão estava em cima do lance e manda seguir. Depois o Jaquinha saiu com bola e tudo, é lateral para o Friburguense. Mas antes as alterações... Começando pela equipe do América, né? Vai deixar o campo o Jones, com a número 20. Para a entrada do 19, o Guilherme. Tinha bastante gente pedindo aí a entrada do Guilherme desde o primeiro tempo. E o Teteu vem, aliás, o Vandinho vem no lugar do Vander. Léo Assis saiu na equipe do Friburguense. E o João. Deixando o gramado também pela equipe da região serrana para as entradas aí dos dois jogadores da equipe do Friburguense. O Lucas e o Camilo. Friburguense que tem escanteio para cobrar agora pelo lado direito.
Tanelo, Ricardinho vem de perna esquerda. Toda a atenção da zaga da América. Cruzamento vem fechado. Tira por ali o Admilton. Ela volta ainda com o time do Friburguense. Murilo emendou o cruzamento. Admilton outra vez. Agu escorou de cabeça para trás. Ela tá viva. Camilo dividiu. Ela vai saindo, saindo e saiu. Linha de fundo. É tiro de meta em favor da equipe do Mecão. Vou repetir o comentário que eu fiz no primeiro tempo, né? O América, nas oportunidades que teve, não aproveitou. E nesse segundo tempo foram mínimas as oportunidades, foram pouquíssimas. E aí, toda a bola parada em favor do Friburguense dá um certo sufoco, dá um certo desespero, até eu diria, Wellington. É verdade, cara. A bola parada tá sendo um grande problema. Sempre tem um jogador dali da equipe do Friburguense escorando, né? Ainda bem que não tá sendo pro gol, né? Mas tá sendo um problema mesmo. Agora, esse segundo tempo realmente deu uma complicada, né? A gente falava, a equipe do América deu uma aproximação ali de seus jogadores, mas tá pecando muito no passe, muito mesmo. Então tá faltando acertar o passe. Eu tô sentindo falta, né? Agora há pouco a gente teve um lançamento ali pro Jaquinha. Tô sentindo falta de uma bola acelerada, sabe? Tá trabalhando muito o jogo numa situação que a gente falou, a zaga da equipe do Friburguense tá bem postada. Então se você ficar rodando a bola pra um lado ou pro outro, vai favorecer a zaga da equipe do Friburguense. Eles estão ali, vão olhar, vão fechar os espaços. Então tá faltando um pouco de velocidade, essa ultrapassagem, uma acelerar o jogo, né, para você poder romper esse bloqueio defensivo do Friburguense. Por hora, o jogo tá do jeitinho que o Friburguense quer. Exatamente. Júnior Moreira, direto de Ubá, em Minas Gerais, torcendo pro Mecão. Grande abraço, por aqui vem chegando o Friburguense com o Lucas. Já levou um chega para lá do Guilherme, tava um clima tão amistoso ali, dos dois na beira do campo, antes de entrar, né, agora há pouco. Guilherme agora já deu um chega pra lá no Lucas. Lançamento pro Camilo. E aí a bola travada entre o Camilo e o Naylor. A arbitragem pega o tiro de meta em favor do Mecão. Alô, Rômulo Pereira. Tamo junto, valeu. Tatiane Paz também por aqui. Lucas Barta. Tava pedindo a entrada do Vandinho. Tá em campo aí, hein, Lucas. Lançamento aqui pela esquerda. Jaquinha perdeu o domínio e cometeu a falta em cima do Lucas. Falta a favor do Friburguense. Já passamos a marca aí dos 30 minutos deste segundo tempo no oferecimento da Lef Emergências Médicas. Sempre junto com o Mecão aqui nos jogos no Giulite Coutinho. Vem mais uma bola aí para a área do Mecão. E também no oferecimento da O Água Alcalina Isotônica. O Água. Oagua.com.br para você acessar e adquirir os produtos da Oagua com o código América Sangue. 5% do valor arrecadado vai para a base do América. Cruzamento fechado, sai do gol, Luiz Henrique pega. E aí tem a oportunidade de ligar rapidinho esse contra-ataque à equipe do América. Agu soltou lá pela ponta direita. Vandinho traz por dentro. Na perna canhota, na verdade, é o Dieguinho. Abriu pelas costas do Tadeu. E você batia na tecla do erro de passe, né, Wellington? Pois é, né? O erro de passe, até de posicionamento agora. Tinha um espaço aqui pelo lado esquerdo gigantesco para o América trabalhar. E os jogadores correndo ali um perto do outro. Faltou atacar o espaço ali até para dar uma opção melhor de passe. Quando o Tadeu abriu, o passe veio muito atrás. Desperdiça uma das pouquíssimas oportunidades do América no jogo em que a defesa da equipe do Friburguense não estava bem postada. Uma das pouquíssimas oportunidades o América desperdiçou, aí fica um pouco complicado, né? Fica bem complicado, eu diria. Aqui tá difícil o gol, mas no jogo lá entre Aldax e Gonçalense já tem 5, viu? 4 pro Aldax, 1 pra equipe do Gonçalense. O Macaé vai derrotando a Cabo Friense por 1-0. Sampaio Corrêa vai vencendo o Duque de Caxias pelo placar de 2-0. Angra dos Reis e Americano, Maricá e Artissul, 0-0. A exemplo aqui de América e Friburguense. Quem sabe agora nessa bolinha parada? Capricha, Anderson Kinzel. Capricha, Jaquinha. Dos jogadores na barreira do Friburguense. Vem bola do Jaquinha pra área. Ela passa por todo mundo. Vai sobrar outra vez com a equipe do Frizão lá pela lateral esquerda. Neto, passe à frente. Ricardinho, de primeira. Já deixando de lado com o Rodrigo. Ele tenta a progressão. Veio bem fechando ali a porta. A marcação americana com o Agu. Dieguinho. Tinha aberto aqui pela esquerda o Jaquinha, mas o passe foi curto. Permitiu ao Lucas a recuperação. E aí ele sofre a falta. O Friburguense até cobrava rápido.
Mas aí o árbitro parou para atendimento ao jogador do Frisão que está caído lá do outro lado, e o próprio Foguete, jogador do América, está preocupado. Tanto que a equipe médica do Friburguense está em campo e a equipe médica do América está lá também para dar uma força. Momento de preocupação ali com o jogador da equipe do Friburguense. E parecia o Rodrigo, vai precisar de substituição. A gente não sabe exatamente qual foi a lesão, a contusão ali com o Rodrigo, qual o problema com camisa de número 7 da equipe do Friburguense. Tá por ali falando, levantando a cabeça, conversando com os companheiros, com os colegas de profissão também da equipe do América. Mas vai ter que ser retirado de maca o jogador da equipe da região serrana. Já preocupa mesmo, viu? Dá pra ver que tem um jogador do América ali fazendo sinal pro pessoal da equipe médica da ambulância, a ambulância da LEF, que tá aqui no estádio jurídico Coutinho, com seus profissionais equipados e preparados para entrar em ação a qualquer momento. Como eu disse, o Rodrigo tá por ali conversando, falando, tá perfeitamente consciente, não parece ser nada de cabeça, alguma coisa assim. Mas não é, não, a coisa não está muito legal lá com o Rodrigo, não. Está de pé o jogador da equipe do Friburguense, não necessitou da maca para ser retirado, mas vai ser ali melhor avaliado pela equipe médica da ambulância presente ao estádio. Vai ter que deixar o campo em definitivo na partida de hoje o Rodrigo, camisa número 7 da equipe do Friburguense. Ele vai dar lugar aí ao camisa de número 16 da equipe do Friburguense, o Flavinho, já no gramado. O meio campista camisa 16 do time dirigido pelo Cadão, ex-zagueiro Cadão, histórico da equipe do Friburguense, hoje treinador do time da Serra. Então só tranquilizando aí a parentada do Rodrigo, tá saindo ali, caminhando, conversando com a equipe médica da ambulância, mas vai passar por uma avaliação um pouquinho mais detalhada ali dentro da ambulância que presta atendimento aqui ao jogo entre América e Friburguense, ambulância da LEF, acionada aqui no Jurite Coutinho. Jogo seguindo, o Friburguense tem falta para cobrar aqui pela meia direita. É o Ricardinho quem se apresenta para a cobrança. De perna canhota vai jogar para dentro da área do América. O Friburguense vem inteiro, hein? É com dois, quatro, seis jogadores e o sétimo ali na cabeça da meia-lua. Ricardinho meteu em centro, desvio de cabeça. Tá tranquilo, Luiz Henrique. Tá favorável pro goleiro do América que faz a defesa. E vai para reposição direta, lá no comando de ataque. Apareceu o Damião Reis para meter o coco na bola. E agora foi derrubado por ali o Dieguinho. E a falta em cima dele. Já vamos com 36 minutos do segundo tempo. Nada de gol aqui em Mesquita. Zero para o Mecão. Zero para o Friburguense. Resultado que vai deixando o América com apenas 2 pontos conquistados. América que vai vendo aí o Audax Rio chegar a 6, o Maricá chegar a 4, o Sampaio Correia chegar a 3 pontos e o próprio Angra dos Reis também nesse momento alcançando os 2 pontinhos conquistados. Jaquinha suspendeu para a área, sai do gol Afonso, ela está viva! E o juiz paralisa e marca a falta do Naylor em cima do Afonso. Aí de novo o lance, ó, o Afonso sai, o Nádio vai lá, divide pelo alto, toca na bola de cabeça, mas a arbitragem entende que comete a infração ali em cima do goleiro do Friburguense. O Audax fez o 5º gol em cima do Gonçalense, está vencendo o jogo por 5-1, Sampaio Corrêa vai derrotando o Duque de Caxias por 2-0, e até o Macaé, hein? O Macaé está vencendo no campeonato. Cruzamento aí está na mão do Luiz Henrique. O Macaé está derrotando a Cabo Friense por 1-0. Então,
nesse momento, minha gente, o América vai ficando na penúltima colocação. Nesse grupo B, na Taça Corcovado, com esse empate, apenas esse empate contra o Friburguense em casa. Dieguinho tentava o passe em profundidade, bola bloqueada pela defesa. Murilo completa o serviço, bate pra frente, ela volta no peito do Foguete. Coloca no gramado, traz o América à frente. Passe no Vandinho, na ponta direita, ele balança o corpo. Fez o toque ali contra o movimento do Foguete. Tem que se virar para dominar, para se livrar da marcação. Faz o giro outra vez em cima do jogador do Friburguense. Tirou o levantamento para a área. Sai do gol, Afonso. Com apenas uma das mãos para fazer a intervenção, goleiro do Friburguense. E, aliás, me permitam aqui, viu? Deixa eu ver quanto é que está aqui o jogo do Angra dos Reis. Não, está 0-0. Então, realmente está na penúltima colocação o América. Nesse momento na Taça Corcovado, não é nem de longe um bom resultado esse empate em casa com o Friburguense na segunda rodada para a equipe do América pela conjuntura do campeonato. Ih, rapaz, se desentenderam o Jaquinho e o Lucas, hein? A coisa não tá boa não. Aí até o Anderson Kinsel entrou na história. O Anderson Kinsel só quer a bola. E vai ficar por isso mesmo. E o Alan Trindade falou, ó, no meu jogo vai ter confusão não, hein? E autorizou a substituição, saindo de campo o Dieguinho, agora para a entrada do Magno com a 18, a última do técnico Josué Teixeira. O curioso é que ele não deu cartão para ninguém, né? Nem para o Lucas, nem para o Jaquinha, foi ali só na moral mesmo. Bateu no peito e falou, no meu jogo não. Wellington Arruda, vamos chegando aí com quase 40 desse segundo tempo. Qual o caminho para o América chegar a esse golzinho nessa reta final? Invocar os espíritos daquele gol da sorte, né? Que eu não posso falar a palavra, né? Porque tá complicado, amigo. O jogo ficou mais feio, a equipe do Friburguense foi até melhor durante essa segunda etapa. O América pouco criou nessa segunda etapa do que vinha criando no primeiro tempo. É apostar na velocidade, né? Mas a gente vê, ó, mais um erro de passe. É muito erro de passe, parece que o time do América sente pouco ali na hora de organizar o jogo, na hora do último passe, né? Sempre um lance errado, então é isso aí, Gustavo. Agora é hora de rezar pelo aquele gol da sorte, não tem jeito. É, porque as jogadas não estão saindo e agora desce o Friburguense. Lucas com o Luiz Felipe fez o levantamento na segunda trave, subiu o Foguete. Tira de cabeça no primeiro momento, vai lá para completar o serviço, tem dificuldade, mas na velocidade é com ele mesmo. Saiu atrás, chegou na frente e sofreu a falta. Falta a favor do América, tem pressa o Luiz Henrique. Tem pressa e não é para menos. O resultado é péssimo para o América nesse momento do campeonato. Está chegando apenas 2 pontos. Bola viva no campo de ataque do Mecão, sobra com o time do Friburguense. Saiu lá pela lateral do campo e é arremesso favorável ao América lá na origem da jogada. Arremesso lá para o América, pela meia direita de ataque. E o Nailor pegou a bola cheio de pressa e chegou lá e falou, Foguete, vem cá, essa bronca aqui é tua, vem cá, pô, bate aqui o lateral. Vai para arremesso aí o Foguete. O Tadeu tá pedindo a bola lá nele. De fato, pegou pouco nela desde que entrou em campo. Raspou de cabeça o centroavante do América, mas aí não tem companhia dentro da grande área. Sai do gol, Afonso, para pegar. Vamos entrar na reta final do jogo. Já temos 42 minutos do segundo tempo. Lançamento, o Lucas ajeitou no peito. Olha o gol do Friburguense, Luiz Henrique! Diz presente o goleiro para salvar o América. Bola lançada, bem ajeitada pelo Lucas. O Camilo teve a chance, finalização cruzada. O Luiz Henrique faz grande defesa para salvar o Mecão. Vem para a cobrança de escanteio, Friburguense, bola aberta. Subiu a zaga americana para fazer o corte com o Agu. Magno vai lá para buscar a sobra e comete a falta.
Mais uma bola parada contra a equipe do América nessa reta final de jogo. O relógio vai chegando à marca dos 43. No oferecimento da Lef Emergências Médicas, agilidade e qualidade em atendimento médico também nos jogos do Mecão aqui no Jiurite. Dois, quatro, cinco jogadores do Friburguense na área americana. Vem aí para a cobrança o Ricardinho, sempre ele nas bolas paradas, na perna esquerda. Fez o levantamento fechado, sai Luiz Henrique, antes toca de cabeça na área, a bola está viva, foguete. Despacha dali, mas a arbitragem está pegando falta de ataque da equipe do Friburguense. O jogo vai caminhando para o 0-0. Mas ainda tem tempo no relógio. Ainda tem sangue correndo nas veias americanas. O América tenta na ligação direta, nada feito. Rebote fica nos pés do Figueira, do Friburguense. Eu estou profetizando, vai que acontece, né? Estou jogando com o universo. Desculpa, gente, por aqui vem chegando o Friburguense. Giro do Ricardinho, na linha de fundo tenta o levantamento, ele explode no foguete, vai embora em escanteio. Até uma certa pressão do Friburguense nessa reta final de partida. É o time da região serrana quem vai criando as principais oportunidades nesse fim de jogo. Tem mais uma na bola parada, tem mais uma no escanteio. Ricardinho fez o centro na primeira trave, toque de cabeça para fora. Ufa, o Wellington Arruda por muito pouco não saiu o gol do Friburguense nesse finalzinho. Rapaz, eu invoquei o gol da sorte, mas é pular de cá, meu Deus do céu. O Friburguense chegou já em duas oportunidades perigosas. Agora, a gente tá reclamando, né, da chegada, lá vem o Friburguense de novo, meu Deus do céu. Pela ponta esquerda, na velô do Flavinho, melhor para velô do foguete. Ele se antecipa e sai para o jogo. Chuta em cima do adversário, o Agu para ganhar um lateral para o América. Quer completar, Uel? A gente falava da construção de jogada, o problema é que é o seguinte, tinham jogadores velozes na frente, no ataque do América, só que não tinha tanta movimentação e nem velocidade. Então o Josué trocou e colocou o Tadeu para ter uma referência na frente, só que aí agora a gente não tem velocidade. E também não tem a bola enfiada pro Tadeu, né? Ele tá desesperado o tempo inteiro reclamando, pedindo bola aérea. O Josué, a gente tá vendo aqui gritar, bola longa, pra aproveitar da estatura do Tadeu. E não tá acontecendo, mas vamos lá, vamos que dá. Agora veio a bola curta, trabalhada. Do Guilherme pro Magno, Magno estica, buscava a movimentação do Jaquinha. Chega antes dele a marcação do Friburguense fazendo o corte. Lateral América na ponta esquerda, Magno. Recebeu, trouxe por dentro, aciona o Tadeu no pivô, dominou na perna direita e tá marcado o impedimento. Sei lá. Até que faz sentido, o Tadeu chegou ali com contato em relação ao jogador do Friburguense, mas ele vinha no momento do passe, vinha lá de dentro da grande área, né? Pelo menos o pezinho à frente ali. Pegou bem a arbitragem, marcando a posição de impedimento aí do ataque do América. Já subiu a plaquinha com 5 minutos. Lembrando que mais uma vez o relógio não parou na parada técnica desse segundo tempo. Ah, dessa vez parou. Então, dessa vez parou e já estamos nos acréscimos do 46,5. Vamos até 50 nessa segunda etapa de partida. Foguete na trombada, melhor para o jogador do América. E o árbitro resolveu dar a falta e mostrar cartão amarelo para o Foguete. A bola dividida ali no centro do campo. O juizão paralisou e marcou falta a favor da equipe do Friburguense. Falta cobrada pelo Flavinho. Subiu o Foguete para tirar de cabeça. Júnior Filho, Júlio Porto, Lucas Barta, Adilson Pereira, Gustavo Ayer. Tá ligado por aqui. Marcos Porto, Mauro Nogue, Wagner Dias, Oswaldo de Souza, Rômulo Pereira,
Valeu. Obrigado a você que está participando com a gente aqui na América TV. Bola alçada para dentro da área americana, tira a Jaquinha. Rebate de cabeça o Jonathan. Viva no ataque do Friburguense, mas o bom braço para ali o Lucas. Está marcada a falta em favor do Mecão. Luiz Henrique vem com pressa lá de trás para a reposição. Longa é boa bola. Na ponta direita para o Vandinho. Subiu antes dele. O Flavinho fazendo o corte pela linha lateral. Arremesso americano. Vem nessa bola o Kinzel. Para jogar para dentro da área. Na direção do Tadeu. Subiu mais alto que ele o Cris para fazer o primeiro corte. Luiz Felipe completou o serviço. Ela volta nos pés do Admilton. Adiantando com o Magno. Faz o giro pela direita, aciona o Anderson 15, eu tenho liberdade para fazer o cruzamento. Vandinho dominou, buscou o giro, aí não deu em bola. Recupera a zaga do Friburguense e bate para frente na oportunidade que ia criando o time do América nos pés do Vandinho. Vamos chegar aos 49. Vamos entrar no minuto final de jogo, Magno. Divide, ganha na primeira, tenta a progressão, foi puxado, fugiu da falta. Passa em profundidade para o Tadeu, chega antes dele a marcação do Friburguense com o Jonathan. Rifa a bola pela linha de fundo ou pela linha de lado? Escanteio para o Mecão. Ou ele deu só lateral? É arremesso para o América, vai aí para a reposição o Jaquinha. Vem o foguete, tem mais força no braço. Vem lá do outro lado para fazer o latereio. Vem lá do outro lado para transformar esse lateral em bola aérea para dentro da área do Friburguense. 49,5. Foguete, jogou para a pequena área. Subiu a zaga do Friburguense, agora sim jogou pela linha de fundo, escanteio. Possivelmente a última chance do jogo. O América vem inteiro para dentro da grande área. Coloca ali dentro 7 jogadores. Na verdade, 6, né? 6 atletas do América ali dentro da grande área. Time do Friburguense. Bota 9 jogadores de linha e mais o seu goleiro ali dentro. É bololô, é confusão. Jaquinha suspendeu e ela fez a curva por fora do campo no entendimento da arbitragem. Jogo parado, marcado o tiro de meta para a cobrança do goleiro Afonso. Vai para a cobrança o goleiro do Friburguense. Bate para frente. Apita, Lantrindade, final de jogo no Giuliti Coutinho. 90 minutos sem gol aqui em Mesquita. Resultado péssimo para o América nessa segunda rodada de Taça Corcovado. 0 para o Mecão, 0 para o Friburguense. Resultado que, com os placares dos demais jogos, vai deixando o América na penúltima posição do Grupo B nessa Taça Corcovado. Wellington Arruda, a tua análise desse resultado, que não foi nada bom para a equipe do América na tarde de hoje aqui no Juriti Coutinho. É, o primeiro baixar deu na Nina após esse fim de jogo. A gente estava aqui torcendo bastante por este gol no fim do jogo. Como você disse, né, o Gonçalo, um resultado muito ruim para o América na segunda rodada da competição, mas a gente já via, né, os adversários somando pontos. Isso é muito preocupante. A gente falava lá no início da transmissão, cada pontinho perdido nessa competição de muito equilíbrio faz uma falta danada. O América viveu isso no primeiro turno, né? Até mesmo na seletiva do Campeonato Carioca, onde teve bastante empates naquela campanha. Mas no jogo não foi bom para a equipe do América. No primeiro tempo teve um início bom, né? A metade do primeiro tempo já não foi tão bom e terminamos o primeiro tempo jogando bem. Dessa vez, a gente jogou bem ali uns 15 minutos do segundo tempo, tentando dar uma pressão maior, né? Tentando avançar as linhas, né? Pisando um pouco mais, né, no campo ofensivo, como a gente falou, com os jogadores buscando uma aproximação. Mas depois disso, a verdade é que a equipe do Friburguense dominou o meio campo e dominou a partida também, né? O Friburguense teve mais jogadas de perigo no segundo tempo. O goleiro Luiz Henrique fez uma grande defesa ali, evitando um gol da equipe de Friburgo.
Então o Friburguense de fato foi melhor durante essa segunda etapa. E agora só na parte final, né, na base do abafa mesmo, na base da pressão, que o América levou algum perigo, ainda quase conseguiu ali fazer um gol, mas faltou bastante mesmo, faltou muito para a equipe do América. O torcedor que está acompanhando aí, com certeza que o torcedor queria ver mais da equipe, queria ver uma atuação maior, melhor, né, e com certeza também um resultado melhor, né? Agora é levantar a cabeça, né, ainda tem bastante campeonato pela frente. É claro que a situação não é boa, né, a pontuação não é bacana, mas já levantar a cabeça para a próxima rodada. O América no próximo jogo, meu amigo, cada vez mais, né, ganhar ou ganhar, não tem outra hipótese, é vencer, já começar a olhar os outros resultados, né, dar aquela secada para a galera começar a perder pontos também, para conseguir levantar na tabela, né, porque senão vai ficar bem complicado. Mas é isso, agradecer a galera que acompanhou a transmissão com a gente. Vamos embora, levantar a cabeça e seguir em frente no campeonato. Seguir em frente, porque no próximo sábado já tem duelo contra o Americano lá no Antônio Ferreira de Medeiros, o Ferreirão em Cardoso Moreira. Próximo jogo aqui no Jurídico Coutinho, no dia 28 de julho, às 3 da tarde, no horário de Brasília, contra o Artesul. Resultados dessa segunda rodada, rapidamente para você. Jogos ainda em andamento, apenas um jogo ainda em andamento, Maricá e Artesul, que vão empatando em 1-1. Também encerrado agora, Maricá e Artesul. Sampaio Correia derrotou o Duque de Caxias por 2-0. O Audax venceu o Gonçalense pelo placar de 5-1. Angra dos Reis e Americano empataram em 0-0. Macaé venceu a Cabo Friense por 1-0. Com esses resultados, o América ocupa nesse momento a penúltima colocação no grupo B da Taça Corcovado, com 2 pontos ganhos, ao lado do Angra dos Reis. O líder é o Audax Rio, com 6 pontos, seguido pelo Maricá, que tem 4, e também aí pelo Macaé e pelo Sampaio Correia. O Macaé, que agora tem 4 pontos, o Sampaio Correia com 3 pontos conquistados. Essa é a situação do grupo B do campeonato da Taça Corcovado, segundo turno do Campeonato Carioca da Série A2. Agradecendo demais a você que participou com a gente ao longo de toda a transmissão aqui na América TV, pela tua participação, pelo like que você deixou. Para você que ainda está em tempo, deixa aí o seu like no vídeo, a sua inscrição no canal, para você ficar por dentro de todo o conteúdo da América TV, o canal oficial do América, conteúdo produzido pela equipe de comunicação e marketing do América Futebol Clube. Agradecendo ao Show Silveira, Manuel Duarte, Osvaldo de Souza, Roberto Medina, Newton Simas, Umbelina Nazaré. Beijo grande, um forte abraço a todo mundo que acompanhou a gente aqui na América TV. E até uma próxima transmissão no canal oficial do Mecão. Tchau, tchau.